pessoal, tudo bem com vocês? Eu sou o Leandro Valadão, hoje a gente está começando a 21ª edição do nosso podcast, podcast A Gente Conta. Hoje nós vamos receber um convidado especial, que há algum tempo a gente já vinha conversando para participar aqui, é o ex-secretário de Turismo e Emprego e Relações do Trabalho, o nome da secretaria é grande, viu? Ronaldo Gaspar está aqui com a gente hoje. Primeiramente, agradecer o Santo Burger, que está com a gente aqui, participando da nossa... Nosso patrocinador master aqui, o Santo Burger, está sempre com a gente. O Paul está lá assistindo. Hoje tem sorteio de 2 lanches, viu? Quem quiser ganhar os lanches aí, tem que marcar o amigo no comentário. Tem que fazer a marcação do amigo aqui. Não é comentar eu quero, nada disso. Tem que marcar a pessoa. Marcou a pessoa, já está participando, tá certo? E para começar, nós já começamos bem, viu, Ronaldo? A câmera já deu zebra aqui, já está verde. Vamos ver aqui, deixa eu dar uma mexida nessa câmera aqui para começar. Dá um chacoalhão, né? Não, vou te falar um negócio. Hoje tá, a internet é difícil, tá tudo complicado. Deixa eu ver aqui o que sucedeu. Assim, ao vivo é... Olha lá, já saiu aqui mesmo. Vamos lá, colocar de novo aqui para ver se volta. Ao vivo é... Até o Faustão não tem problema ao vivo? Olha lá. E não foi não. Vamos ver se vai agora. Só tá ao vivo aí. Vai mandando as perguntas que vocês querem que a gente pergunta pro Ronaldo, gente. Vai perguntando aí que a gente vai responder. Tô tentando conectar aqui a câmera, mas não... Mas não foi. Vou virar esse cabo. Não sei se é cabo. Eita! Pera aí, gente. Só um minutinho que nós vamos arrumar. Fechou? Não tá acendendo a luzinha, não, Leandro. Não tá conectando. Tá falando que tá... Conexão não tá legal. Vamos ver se é aqui o problema. Não, aqui tá bem conectado. Vamos ver. Vocês vão mandando as perguntas aí que eu vou fazer pro Ronaldo. Vai mandando boa noite aí pra gente, que depois eu vou falar os comentários aqui que participaram com a gente. Ei, vai, foi, Ronaldo. Aê! Ronaldo, boa noite. Boa noite, Leandro. Como é que vai? Tudo bem? Graças a Deus também. Graças a Deus. Agora foi, ó. Ronaldo. Bacana. Bom, primeiro te agradecer por você estar aqui com a gente hoje, por você estar participando do nosso podcast e tudo mais. É uma honra te receber. Fico muito feliz de você estar aqui. Você é uma pessoa que... Quantos anos de turismo mesmo no mercado? Desde 1999. Já faz um tempinho. Eu tô naquela idade meia complicada, né? 24 anos de turismo. De mercado? Exatamente, 24 anos de turismo. Então, você já viu, né? Uma idade meio complicada. É, mas sim, as pessoas em Pedregulho ainda, infelizmente, a gente ainda vive uma era de obscuridade em Pedregulho em questão do turismo, né? Ele não sabe de onde que veio, por que veio e para onde que vai, né? Então, assim, não tá muito... Muito certo o que é o turismo para o munícipe, né? Para a pessoa entender qual a importância do turismo. Isso a gente vai falar um pouquinho na nossa live. Mas, Ronaldo, deixa eu mandar um abraço pro pessoal que tá aqui com a gente aqui, ó. A Cidinha Cício já tá me pedindo o link antes do link sair. A Cidinha tá mandando o link, manda o link. Não, vou mandar, Cidinha. Boa noite pra Cidinha, pra Eber Mamed. A Viviane você deve conhecer, né? Conheço um pouquinho, tá 27 aqui, anos. Tá aqui também, boa noite pra Viviane. Boa noite pro Dr. Eduardinho Saad. A Silvia França está assistindo com a gente. A Margarete Machado está mandando boa noite para mim e para você. Boa noite, Margarete. Eber Mamed, já falei. A Sônia Regina Gaspar Grandizoli. É isso que fala? Grandizoli. Quem que é? É parente? Minha irmã. Ah, sua irmã. Show de bola. Vamos ver quem mais está aqui com a gente. A Renata Pereira está assistindo com a gente. A Heloísa Wolff. Heloísa ganhou o sorteio na última live, viu? Viu, pessoal? Vai marcando os amigos aí. Só vai ganhar quem quer marcar o seu amigo aqui nos nossos comentários. Mandar um abraço pro Jaziel que tá ouvindo a gente. O Johnny Renato tá aqui também. O Anésio Marangondo. Boa noite, viu, Anésio? Boa noite para você. A Margarete mandou pergunta. Fala pro Ronaldo Gaspar que eu quero um pateta também, viu? Aí, viu, Margarete? Próxima vez que ele for lá, ele traz para você, viu? Pode ficar tranquilo que ele vai trazer mais um pateta. Vai comprar uma caixa de pateta. Eu vou comprar uma caixa. Compra, se sai mais barato, você vai distribuindo. Exatamente, vai por atacado. A Lair Alves Campos tá mandando boa noite pra gente. Boa noite, Lair. Minha esposa, Anislene Valadão, tá mandando um abraço pra gente aqui. Boa noite, Anislene. Ih, deu zebra de novo a câmera. Ah, deixa eu fazer um negócio ali. Pera aí, a gente vai entrar no intervalo rapidinho já volto. Só um minutinho, gente, pera aí.
Agora voltou o som, voltou a câmera. Vamos ver se a gente consegue fazer a live. Beleza, vamos continuar daqui de onde a gente parou. Ainda bem que é ao vivo, né? Se não fosse ao vivo, o povo não podia falar que não é ao vivo. Ronaldo, primeiramente, vamos voltar, vamos começar tudo do zero que a gente começou lá, vamos começar do zero. Pessoal, vamos lá, você tava dando o alô aí, cumprimentando isso. O pessoal que tava... Só que aí saiu aqui e eu perdi os comentários. Ah não, voltou aqui, ó. Tá aqui, ó. Deixa eu ver aqui. Tá, vamos lá. Margarete Machado tá aqui, ó. Leandro, pra facilitar pra ele, troca o Pateta, troca de uma camisa do Timão autografada, que ele não precisa sair do Brasil pra comprar. Ai, ai, ai. Eu prefiro o Pateta, viu, Margarete? Mas muito mais o Pateta, eu prefiro o Pateta. É isso aí, pessoal. Vamos lá. A gente teve um probleminha técnico aqui. A câmera resolveu não funcionar agora, mas já voltou, tá tudo funcionando. Vamos começar aqui. Ronaldo, a primeira pergunta que eu quero te falar, que eu acho que é o básico a gente começar. O que é turismo? Tá, bom, vamos lá. Primeiro eu quero agradecer a todo mundo aí, agradecer você, agradecer a todos que estão nos vendo aí na sua live, né? Parabenizar aí pelo trabalho que você fez, você foi o pioneiro a fazer o sistema de lives aqui em Pedregulho, né? E veio trazendo pessoas, entrevistados, né? Informações, discutindo assuntos importantes para a cidade. Então, parabéns aí por isso daí. Parabéns a todos que escreveram aí no Facebook, né? Desejando aí os cumprimentos e tudo mais. As perguntas, quem mandou as perguntas. As perguntas, quem mandou as perguntas, né? E tudo mais. Quero agradecer em especial o meu amigo Zip Zap aí, desejar para ele melhoras, né? Porque a saúde é importante e logo, logo eu quero visitá-lo na rádio de novo. Eu falei para ele, assim, agora vamos fazer uma cadeirinha daquela de rapel, nós sobe ele na carretilha. Exato. Logo, logo eu quero vê-lo na rádio de novo, né? Mas vamos lá, nós vamos falar de turismo, né? E como você me perguntou, o que é o turismo, né? Turismo é todo deslocamento de pessoas, temporário, de um local para outro, seja a lazer ou a trabalho, né? Porque nós temos o turismo de negócios. Uhum. Né? Isso daí é o que é o turismo. Ele gera essa movimentação de pessoas de um lado para o outro para conhecer, né, algum atrativo, para visitar algum parente. Tudo isso está relacionado com o turismo. E diga-se de passagem, hoje, né, dia 25, é o dia do viajante. Dia comemorativo do viajante. Show de bola. Né? Assim, economicamente falando, qual que é a importância do turismo hoje? Leandro, o turismo no Brasil tem um PIB de aproximadamente 8% do PIB, né, brasileiro. É muita coisa. É uma coisa muito grande. Né? Nós temos aí vários países, né, que, bem dizer, vivem de turismo. Né? A capital da França, Paris, é uma cidade que vive de turismo. Né? Então, é uma atividade econômica que tem um valor, tem uma participação na economia muito grande e uma cadeia produtiva muito grande. Né? São vários setores, várias pessoas, vários segmentos que compõe essa cadeia de turismo. Porque não é só hotel, não é só não pousada, é só, né? Não é só. Tem a toda, pirâmide é muito maior. Tem toda essa cadeia, uma pirâmide muito grande. Né? Então, é um mercado, né, muito promissor e cada vez mais tende a expandir. Né? Às vezes as pessoas não têm noção da importância do turismo para o mundo. Eu tive numa feira... Pouco tempo a gente teve na WTM em São Paulo. WTM São Paulo. Né? Na abertura, o presidente da WTM Internacional estava falando lá, se o turismo fosse comparado a um país, hoje ele seria a quarta economia mundial. No mundial. Então, se você fala, não, o turismo entrou um país, ele só seria menor do que os Estados Unidos, a China, o Japão, ele seria o quarto. O tamanho que é o negócio turismo. É uma cadeia produtiva muito grande. Você tem a figura do taxista, você tem a figura do recepção, da agência de turismo, uhum, receptivo,
você tem do guia, você tem da agência de viagens emitiva, né? Você tem dos restaurantes, você tem dos atrativos turísticos, né? Você tem da parte de artesão, né? Do comércio, do comércio linha de roupa e tudo por mais. Por exemplo, você pegar um cara que vem para Pedregulho hoje, né? Ele vai se hospedar, um parceiro meu lá em Ribeirão Preto vendeu um passeio meu, né? Já nasce lá no emissivo, aí ele vem para cá, eu vou receber ele, que é o receptivo. Exato. Ele vai hospedar no hotel, aí à noite ele precisa de qualquer remédio, ele vai na farmácia, ele vai precisar abastecer o posto, ele vai gastar na cidade, tudo, vai jantar, tudo. Então tudo, você viu tudo. Como que é uma cadeia, né, grande. Muito grande. Ela é composta de muitos setores, muitos segmentos, né? E isso movimenta a economia local. Isso gera renda, né? Para a economia local. Vamos falar um pouquinho o que é turismo emissivo e receptivo, porque tem gente que não sabe separar os dois. Então, o que é emissivo e o que é receptivo? Nós temos a figura do agente de viagens emissivo, né? Então, vamos pôr, é a loja aberta, né? O CVC da vida, aonde que eu entro e falo assim, eu quero comprar um pacote para o Nordeste. E o profissional de turismo vai indicar as opções que tem no Nordeste, né? Então, esse é o emissivo. O receptivo é o teu caso, né? Você recebe visitantes e leva esses visitantes para estar conhecendo o que tem de atrativo, o que tem de da parte turística na cidade, né? Ou seja, a gente faz a operação do você do faz roteiro. A operação da parte turística da cidade. Então, um complementa o outro. Como você falou, você teve um parceiro em Ribeirão Preto que captou os passageiros, né? Os visitantes, o turista, e trouxe para cá e você fez a parte de desenvolvimento e apresentação do ponto turístico, do atrativo turístico local. É importante a gente entrar nesse tema, porque a gente tem, como o turismo ele é muito, extremamente complexo, né? É uma cadeia muito grande, a gente começa lá no tema, o que é o turismo a nível mundo, a nível estado, a gente chega até no receptivo para vocês poderem entender a que pé que está o turismo em Pedregulho, vocês terem noção, tanto que a gente está longe ainda de conseguir o objetivo menor que existe. Então, por isso que a gente está entrando nesse tema agora, para vocês poderem entender um pouquinho. Bom, Ronaldo, dentro desse escopo todo aí do turismo internacional, nacional e tudo mais, o estado de São Paulo hoje, como que ele é visto no turismo no país? Tanto emissivo quanto receptivo. O estado de São Paulo é mais receptivo, né? É um dos polos de turismo mais visitados, a capital de São Paulo, muito visitada. Né? Ela atua no turismo de negócios, ela atua no turismo de eventos, né? Principais feiras ocorrem em São Paulo. Do Brasil, São Paulo, de São Paulo. De compras. Praia. Quantas pessoas não vêm de várias outras localidades, né, para efetuar a compra na 25 de março, no Brás, né? No Bom Retiro, né? E tem o turismo, um turismo que pouca gente dá valor, mas é o turismo da saúde. Por acaso existe o turismo da saúde. Muito. Barretos, né? Barretos você tem o turismo de lazer e saúde. Exatamente, são as pessoas que vão. É óbvio, você tem uma questão de saúde, né? Que as pessoas estão fazendo dos tratamentos, mas esse deslocamento existe. Ele existe das pessoas que estão acompanhando em algum lugar eles têm que ficar. Seja num hotel, seja numa pousada, seja numa casa, seja numa casa de apoio. Como a gente comentou do processo todo da cadeia, eles têm que comprar no supermercado, têm que comprar gasolina num posto de gasolina. Então, isso movimenta e é uma gama de turismo. E São Paulo, o estado de São Paulo, muito forte. Hoje a secretaria estadual chama-se Secretaria de Turismo e Viagens. Mudou o nome, A nomenclatura foi mudada, né, por conta da questão de turismo, que é composto das viagens. As viagens é que faz o processo do turismo. Foi mudado agora no governo Rodrigo, né? Rodrigo mudou.
Foi mudado no final do no governo do Rodrigo Garcia. Quando teve a transição do Dória para o Garcia. Rodrigo Garcia que mudou, uhum. Né? E o atual governador, o Tarcísio, manteve a mesma nomenclatura. Mas é assim, a gente tem que entender. Você pega, por exemplo, o que tem de movimentação, né, que eu citei. Paris é a principal, é a que mais tem giro de turista. Mas aí você vem na sequência, você tem Nova York, você tem Londres, Orlando. Né? Você tem Orlando. Ou Pateta. Né? Ou Pateta. Você tem Miami, você tem a Turquia, que tem muito movimento, Dubai, que tem muito movimento. Então, você tem cidades que dependem exatamente do turismo. Ó, Rio de Janeiro. Rio de Janeiro. Você pensou Rio de Janeiro sem turista? Rio de Janeiro. Rio de Janeiro é um exemplo. Acabaria é Rio um de exemplo Janeiro. Clássico do Caldas Novas. Caldas Novas. E Poços de Caldas. É Foz do Iguaçu. São cidades exclusivamente dependentes de turismo. Só de cultura. Só de turismo. Não tem outra fonte de renda. Se acabar o turismo, acabou a cidade. Exato. Você vê na pandemia, essas cidades sofreram muito mais do que outras cidades. Sim, né? Você pega cidades turísticas que no período da pandemia estava isolada. Estava um deserto. Estava um deserto. Era mosca só. Hã? Turismo de compras, todos eles. Ronaldo, antes de entrar na questão turismo em Pedregulho, como que o Ronaldo Gaspar, com 24 anos de profissão, veio para Pedregulho? Como é que você aterrizou aqui? Vamos lá. Deixa eu mandar um abraço pro pessoal que assistindo aqui, ó. O Joel Almeida assistindo aqui com a gente, que é irmão do Jaziel, tá aqui. A Rosineide Moraes está mandando boa noite para mim, para você e pro Pateta, né? Ela não esqueceu do Pateta também. Não esqueceu do Pateta. Mais um que não esquece do Pateta. O Joel mandando boa noite pro Ronaldo, todos estão assistindo. A Kit Cícero também está mandando boa noite. Toninho Guarino, conhece? Conheço. Ele está disfarçado, ele torce pro Bafo. Esse é um mentiroso, é do tamanho de um bonde. E pé frio, viu? Porque quando vai no jogo do Botafogo, perde. Botafogo perde. Pelo amor de Deus. A Kit Cícero está aqui, Aparecida Cícero, Cidinha de novo. Vamos lá, o Carlinho Bernardo assistindo com a gente. Tem bastante gente aqui, ó. Nayara Silva. Pessoal, vai marcando os nomes aqui, só vai concorrer quem estiver participando, quem estiver marcando as pessoas, tá? A gente está com uma audiência muito boa hoje. A Neia Santos está marcando a Graziele aqui, a Ana Andrade está marcando a Lígia. Então vai marcando aí que só vai chegar, só vai ganhar quem marcar, beleza? Então vamos lá. Com toda essa experiência que você tinha em turismo, viveu o mercado do turismo, como é que o Ronaldo Gaspar veio parar em Pedregulho? O avião caiu aqui, você ficou? Não. A Kombi estragou ali no trevo, você desceu e ficou? Não. Não foi esse processo, né? Muitas pessoas não sabem, mas a família Lins é daqui de Pedregulho. Né? Fala pra gente quem que é sua esposa, tem gente que não sabe. A Maria Lúcia, né, a dentista lá do Centro Odontológico, a família dela é daqui, né? O avô dela, o bisavô dela, tinham fazendas ali na região do Taquari. E ela trabalha aqui no município, né? Ela presta serviço. E aqui no município nós fizemos amigos. Vários amigos. E no pleito de 2016, né, tive uma participação aí, uma colaboração num processo eleitoral. E tive o convite, né, do gestor. Mas você já teve em Pedregulho há muito tempo atrás. Já tive há muito tempo atrás, né? Atuando. Aqui em Pedregulho eu já estive atuando como consultor do Sebrae, né? Junto com a Associação Comercial. Né? Fui secretário municipal também, só que não no turismo, mas em outra gestão, né? Com outro prefeito. Para quem não sabe, vocês lembram daquela jardineira, aquela Ford branca, bicudinha? Bicudinha. Quem comprou foi ele. Fui eu. Duas, hein? É, duas. Hoje elas não estão, acho que até leiloaram já foi até pro desmanche, mas quem comprou foi ele. Uma ficava degaçada, puxava os alunos degaçados. É, eu tive a oportunidade de trabalhar governo, né? Em 2016, Roberto na frente, né? Em 2016, aí eu tive uma participação colaborativa na campanha do atual prefeito.
e no qual até não posso ser hipócrita, né, de não agradecer a oportunidade que ele me deu de estar desenvolvendo aí esse trabalho, né? E no qual ele me fez o convite para estar fazendo todo esse processo de desenvolvimento do turismo na cidade de Pedregulho, né? Uma cidade que tem inúmeros atrativos, né? Só que não tem o produto. Você lembra que a gente conversava esse aspecto de produto? É. Você tem atrativo, né? Você tem potencial, você não tem produto. Porque assim, vamos lá. O que é produto? Então vamos por etapas, né? Eu considero que para o turismo desenvolver numa cidade, ela depende de 5 itens. São 5 pontos, como se fosse uma estrela, tá? Primeiro ponto, ter o atrativo turístico. Uhum. Pedregulho. Nós já passamos, ganhamos. Né? Ter o produto turístico. Está perdendo. Né? O produto turístico ainda não foi criado. Não tem. Ter a parte de divulgação e marketing. Você tem o atrativo, você tem o produto, você tem que fazer a divulgação. Você fala marketing institucional. Marketing institucional, marketing comercial, você tem que divulgar o que você tem. Você tem atrativo, você tem produto, você tem que divulgar, e você tem que divulgar. Para quem vai comprar. Porque senão ninguém fica sabendo, correto? E você tem a participação do setor público. Com incentivo, com apoios, com leis, né? Com infraestrutura. Com investimentos. Né? Com investimentos. E você tem a questão da participação, que é a quinta ponta da estrela, do setor privado. Tá? Esse setor privado é o que vai fazer o investimento. É o que vai lá e constrói. É o que vai lá e... Pavimenta uma via. Iluminação pública. Constrói um hotel. Né? Uhum. É, constrói um empório, que nem o Arueira. Né? Foi investimento privado. Né? Dentro do privado, a participação da população. Uhum. População importantíssima na questão do desenvolvimento do turismo. É o acreditar no turismo, é o crer no turismo. É entender como forma de desenvolvimento. É o entender como uma forma de desenvolvimento. É, por exemplo, eu estou passando na rodovia, eu entro para comprar um copo d'água, né? Eu paro um cidadão qualquer. O que tem de atrativo turístico aqui? Nossa. O que tem de turismo aqui? E o cidadão, por conta da falta de envolvimento, da falta de envolvimento, do não ter a participação, vai falar que não tem nada. Né? Então, por isso que a participação da população em saber o que tem de atrativo turístico, saber o que tem de produto é importantíssimo. Né? E dentro do privado também, a participação do Conselho Municipal de Turismo. É que nós vamos falar desse tema aí, tá. vai dar boro. O Conselho Municipal do Turismo é a balize, né, e o direcionamento para que rumo tomar, para que tudo que, isso que a sociedade para que quer tudo que isso tome. Aconteça. Exatamente. Né? Para que tudo isso aconteça. Agora, você falou do que é o produto, né? Então vamos lá. Nós temos aí a questão, tá? Vamos, o parque estadual. Vamos usar como exemplo Rifaina. O que é o produto turístico Rifaina? Rifaina hoje tem o produto turístico que é a praia. A estrutura da praia que eles fizeram. Não só, né? A praia em si, mas não toda só a praia, estrutura. Mas toda a estrutura. De é o deck para a embarcação encostar. São os quiosques que foram feitos. A sinalização turística. A sinalização turística. O calçadão que foi feito lá. O teatro de arena que tem lá. Né? Então, esse é um produto turístico. As pessoas vêm de fora, existe muitos grupos de motoqueiro, motoclube, né? Vários motoclubes de Ribeirão Preto, né, e de outras cidades vêm até Rifaina, estacionam as suas motos nos locais apropriados que lá que esse produto turístico tem, né? E ali eles ficam, consomem nos restaurantes. Consomem no posto de gasolina, né? Às vezes o cara dorme na cidade. Às vezes o cara dorme na cidade com o hotel. Né? Então, eles têm o produto turístico. Além do produto turístico, tem também mergulho, que virou um produto turístico assim, no Brasil inteiro. Os passeios de lancha, né? O mergulho, né? A parte gastronômica.
Então, isso daí, a cidade de Rifaina criou um produto. Né? Pedregulho tem atrativos maravilhosos. A cachoeira. A cachoeira da Cascata Grande, né? É muito maravilhosa. Você vê, para você ter uma comparação de produto, né? Pedregulho tem a cachoeira da Cascata Grande, 32 metros em queda livre. 124. Exatamente, vocês mediram, eu esqueci disso. 124 metros. 124 metros em queda livre, né? Num formato geológico em gruta, né? Em canyon, é. Né? Em canyon. E eu vou te mostrar um outro atrativo turístico que é muito parecido. Canela, no Rio Grande do Sul. Cachoeira do Caracol? Cachoeira do Caracol. E eles têm, na Cachoeira do Caracol, eles têm o teleférico, que passa ali próximo. Da Sky Glass, chama? Sky Glass. Sky Glass, né? Aqui, ó. É. Eu trouxe o que é Sky Glass. Sky Glass fica exatamente num canyon, uma estrutura em metal e vidro, né? Metal, concreto e vidro. O chão dele é todo em vidro. Tem gente que chega e não anda. E embaixo dele tem um carrinho. Você senta, são poltronas tipo que você teleférico, senta. Né? Tipo aquele carrinho de teleférico. Que você... Dá um e você está olhando ali a gruta. Então, é um produto turístico. Né? O atrativo é a gruta e é a Cachoeira do Caracol. Uhum. Né? Só que criaram aquele produto. E o produto lá. Turístico é o Sky Glass. Foi o que fez em Capitólio, fez lá com aquela passarela. Capitólio fez lá em cima dos cânions, que você para o carro na beira da rodovia. Na beira da rodovia, atravessa você os segue, cânions por uma ponte penso. E você segue e vai. E aonde que é importante a gente enfatizar na questão produto? Né? Que nem aqui no caso da Cachoeira da Cascata Grande. Uma estrutura dessa daqui depende do quinto ponto da estrela, iniciativa privada. Né? Depende também do setor público, que seria pública. A parceria junto com o governo do estado de São Paulo, que hoje a Secretaria do Meio Ambiente, né, ela liberou fazer parcerias comerciais junto com... Para quem não lembra, para quem não sabe, o parque até 2021, se não estiver enganado, não podia fazer parceria não comercial. Podia fazer. 2020. 2020, né? 2020. Você poderia fazer a parceria com o parque, só que você, parceiro, você não poderia ter renda, você não poderia vender. Não poderia explorar. Ou seja, então como que você vai fazer se você quer fazer uma parceria que a pessoa não vai ganhar exatamente, nada? Exatamente. Aí a parque mudou agora. É um negócio comercial. Exato, agora pode. É o marketing. Então você tem isso aí lá. E aí você, por exemplo, você está recebendo, você é um receptivo. Você está recebendo um ônibus, 40 passageiros, que querem visitar a Cascata Grande. Como que você para esse ônibus? Não vai. Não vai. Que estrutura de banheiros que tem? Tem uma. Uma que nós não entra, a outra que não tem banheiro. Depois que estrutura... Como que você vai colocar 40 pessoas naquele deck daquele tamanho? Que estrutura que você tem de trilha? Eu falo de trilha... Trilha demarcada, com corrimões. Com corrimão, com escada. Né? Uhum. Com escada, com estrutura. Nenhuma. Né? Um deck, para você visualizar a cachoeira. Outra coisa, uma questão de segurança. Né? Porque você tem um caminho que você chega na cachoeira por cima. Do topo. Caiu. E tem uma rocha gigante ali. Né? Tem uma rocha gigante. Ou seja, é um caminho que passa água. Naturalmente, aquilo lá vai ser um caminho... Perigoso, porque cria o lodo aquele cria barrinho, todo aquele negócio. E o visitante, ele por si só, ele tem o espírito de aventureiro. Né? Então ele quer chegar ali perto. Quero olhar lá, quero tirar uma foto lá embaixo. Hein? Então você tem que ter uma estrutura de segurança. Tem uma estrutura de segurança. Então isso daí é o produto. Uhum. Você tem todo esse transformar aspecto. O atrativo numa coisa... Num produto. Viável economicamente e palpável. Num produto. Como é que você coloca? Né? Então, isso era as questões que a gente debatia no aspecto de produto. Deixa eu só entrar nesse coisa. Então, porque teve um AUE em grupo aí hoje, porque assim, ó, algumas pessoas falavam assim,
Ah, mas quando o Ronaldo era secretário, você discutia muito com ele. Eu falei, lógico, é. Sim. Lógico que eu tinha que discutir com o Ronaldo. Por quê? Exatamente. Eu tenho uma visão da área comercial, ele tinha uma visão de poder público. As coisas não são do jeito que a gente quer e a hora que a gente quer. Então tem que ter essa divergência, senão não vai para frente. O respeito era mútuo. Mútuo. Lógico. Só que cada um tinha uma visão. A tua visão como empresário. Uhum. Como uma pessoa que é sua geração de comercial. Renda. É sua geração de renda. É comercial. É sua geração de renda. Eu, como setor público, uma pessoa que tem que se preocupar com inúmeros aspectos. Com a questão de criação de produto, com a questão legal, né? Com a questão de infraestrutura, com a questão de saúde. Então, são vários pontos. As nossas divergências somente estavam nisso daí. Exato. Porque o pensamento de desenvolver o turismo na cidade era igual. A finalidade era igual. Era igual. Eu concordo. Só esse comentário aqui rapidinho. Ó. Viajamos muito naquela jardineira quando levava as crianças para a pai. E quando chegávamos lá, o pessoal falava, chegou um dos Estados Unidos. A Rosineide Moraes ficou... Eu vi muito lá na Gaçaba, aquela jardineira. A jardineira era muito... Até quando foi para leiloar, eu até conversei com a minha mãe, falei, amor, vamos comprar essa jardineira aqui para fazer um motorhome, fazer um negócio diferente. Ela acabou não dando certo e não passou. Dando certo. Não deu negócio, vamos falar assim, né? Mas, tá. Aí depois, agora que a gente já explanou um pouco o que, que é produto, o que, que é... Posso só entrar claro, no assunto? Uhum. Para as pessoas entenderem da questão de turismo, tá? Eu vou colocar case de sucesso, um caso de sucesso dentro do estado de São Paulo. Né? Nós temos aí a cidade de Olímpia. Quem conheceu Olímpia há aproximadamente... Antes do boom. 20 anos atrás, era uma cidade normal. O que tinha Olímpia de turismo? Era a cidade conhecida pela festa do folclore. Ponto. Ponto. Né? Hoje, você vai em Olímpia, você tem uma rede hoteleira gigantesca. Você que trabalha com um ramo do turismo, trabalha com a parte de hotelaria. Olímpia tem produtos hoteleiros, ou seja, hotéis, resorts, de 900 apartamentos. É absurdo. E não é uma unidade só, são várias unidades. É gigantesco. Uma unidade dessa daí, para você operar ela com 900 apartamentos, brincando por ser resort, brincando, você vai precisar ir mais ou menos em torno de uma 140 pessoas, de 140 a 100 pessoas. O mínimo. No mínimo. Isso de emprego direto. Então, olha só a cadeia produtiva que nós falamos atrás, a geração de emprego. Né? Fora o que tem de participação de pontos que compõem essa rede. Né? Uhum. Parte gastronômica, parte de e tudo isso daí mais. Né? Como que surgiu o Olímpia? Aí você vai me falar como que surgiu essa questão do parque e tudo. Algum visionário achou água quente o Olímpia. Então vamos lá na história. Tá? Há muitos anos atrás, Olímpia teve uma participação da Petrobras. Lembra aquela época do Paulo Maluf, Paulo e Petro e tudo mais? Perfuração de poços, né? Perfurações de poços e tudo mais. Eles foram lá, começaram a perfurar poços. Achar petróleo. Alguns detalhes, em alguns lugares. O que eles acharam? Água quente, sulfurosa. E aquilo ficou lá por muitos anos. Uma Olímpia continuou naquele patamar de cidade folclórica. Aí o ponto quinto da estrela, visionário e investidor local, criou o primeiro parque aquático, Termas do Laranjais. E aquilo girou uma cadeia
de investimentos. Aí outro empresário vê o negócio, fala, vou investir, vou fazer o meu. Girou uma cadeia, uhum. Porque você pega o parque, movimentou inúmeras visitações, que fez o quê? A demanda de hotel. Aí começou a surgir hotéis, pousadas, resorts, mega resorts, cada resort fazendo o seu próprio parque aquático. Né? Eu conheço o pessoal do Termas Laranjais, eles têm uma van hoje para buscar van. Gente para trabalhar em Barretos. Exatamente. Busca gente em Barretos, busca gente em São José do Rio Preto, aquelas cidadezinhas em voltas ali, todas, Icém, Badibaci, todas. São dependentes dos empregos que geram em Olímpia. São todas. Então, assim, é um negócio monstruoso. É muito Caldas grande. Novas é um exemplo também que Caldas foi. Novas foi é um a história basicamente é a mesma, questão de custo de petróleo. Sim. É Caldas sim. Novas é bem mais antigo. Mais antigo. Mais tempo também. E aí, vamos lá. Economicamente, vamos falar de dinheiro. O empresário viu o dinheiro. 65% da arrecadação do município é do turismo. Tu tem noção 65%. Do que é ser é 65% de arrecadação? É o que o agronegócio apresenta para a Pedregulho. É o que o agronegócio representa para a Pedregulho. Vocês têm uma base, o que o café representa para a Pedregulho é o que o turismo representa. Então, 65% é de Olímpia. Então, você tem todo esse processo. Né? E aí eu posso citar Brotas. Uhum. Brotas tem uma rua... Não sei se você já foi lá. Já. Mas Brotas tem uma rua, a rua principal, os dois últimos quarteirões, só tem agências receptivas. Só. Mega uma agências. Uma senhora. Uma do lado da outra. Mega agências receptivas. Toda estrutura. É, para quem, por exemplo, quem conhece Foz do Iguaçu, você vai em Foz do Iguaçu na Avenida JK, você pega quem está indo para o Paraguai, você pega o lado direito da avenida, é a agência receptiva do lado da outra. Sim. Né? E assim, agora você pega lá, uma cidadezinha lá, Céu Azul, Medianeira, tudo ali em volta tudo. É dependente do turismo tudo, de Foz do Iguaçu. Tudo. É muito grande. Brotas, a arrecadação é 45%. Aparecida, 80%. Vive exclusivamente do santuário. Turismo. Um produto. Um produto. Um produto tem, que é o santuário. Que é o santuário. Não tem mais nada. É o produto. Inaugurado em 1980. Exato. Bom, vamos lá então. Diante desse contexto todo de turismo, você aceitou o convite do prefeito em 2017, assumiu como secretário de turismo e relações do trabalho, certo? Isso foi posterior. Posterior, né? Primeiro, porque não tinha secretaria, não tinha, né? Não tinha, teve. Explica para o pessoal que foi a primeira secretaria de turismo que existiu em Pedregulho. Teve uma readequação, uhum. Né? No quadro funcional da prefeitura, estrutura de secretaria. Toda estrutura, né? Nessa readequação se criou a Secretaria de Turismo, a primeira, uhum. Né? Porque não, em gestões passadas nunca teve, tá? Se criou a Secretaria de Turismo, vinculada à Secretaria de Emprego. Uhum. É o ideal? Não. Penso que não, concordo com você. O ideal é secretarias distintas. Uhum. Né? Por uma questão... É porque são coisas muito complexamente e diferentes, né? E diferentes. Mas por uma questão econômica ou alguma coisa do gênero, né? Se decidiu, na época, fazer a secretaria em conjunto, né? Ser a mesma secretaria. E a secretaria foi... 2019, se eu não me engano. 18, né? Final de 18, mais ou menos. Uhum. Porque de 2017 a 2018, eu comecei a mexer no turismo, mas eu fazia outras coisas, né, relacionadas com convênio, outras atividades dentro da prefeitura, como diretor. Uhum. Tá. E quando, por exemplo, nasceu a Secretaria de Turismo? Aí muita gente pergunta assim, ó, das perguntas que eu recebi... Eu vou começar da menor para maior. Nasceu a Secretaria de Turismo de Pedregulho. Vamos falar 2017, quando você entrou. Nasceu a Secretaria de Turismo de Pedregulho. E a primeira lei de turismo que a gente tem em Pedregulho é de 2001, do Anizim. Que ele cria o Contur. E no final de 2001 ele cria o Funtur, que é o Fundo Municipal de Turismo. Ou seja, da criação dessas duas leis até 2017, a gente nunca teve uma secretaria, nunca teve um secretário exclusivo para o turismo. Certo? Então a gente passa a ter isso em 2017. A partir de 2017, a terceira pergunta que eu mais recebi. Por que Pedregulho não é MIT? E Forna é, Garapavé, Ituverava é, Patrocínio Paulista é,
E Pedregulho não é? Então vamos lá. A lei do MIT, ela foi criada em 2015. Lei número 12.6. Criada na Lesp, sancionada então, pelo Dória. Isso. Em 2015, é outro governo. Então, o processo poderia ter dado início em 2015. E foi que Rifani, Garapau. 2016, né? E começo de 2017. Né? Para quem não sabe, Rifani, Potosim Paulista entrar primeiro e Garapau entrou depois. Entrou depois. Né? E se você... Você teve acesso, se eu não me engano, quando eu estava na gestão, o plano diretor de turismo que foi na... Apresentou. Eram 20 e poucas páginas. Mas o mínimo do mínimo do mínimo possível. Exatamente, eram 20 e poucas páginas. Uhum. Né? Qual a motivação de não ter feito o processo antes? Não posso falar. Ah, tá. Quem estava lá. Eu acho que uma coisa importante a gente falar é o seguinte, para se ter o MIT existem critérios. Critérios. Quais são os critérios? As pessoas, porque depois a gente vai falar do plano diretor, então um dos critérios é o plano, mas quais mais? É, o plano diretor, contura ativo. No mínimo 6 atas registradas. 6 atas registradas. Serviço médico emergencial de saúde. Que na época tinha o SAMU. Infraestrutura de água, esgoto, né? Sistema de telefonia. E um mínimo de leitos de hospedagem. Leitos de hospedagem. Podendo usar hospedagens de cidades até 40 quilômetros de distância. Pedregulho não tinha leito. Uhum. Né? Pedregulho você tem aí 30 leitos, se tiver. Em 2017. Isso, em 2017, exato. Em 2017. Hoje, acho que não tinha 30. Hoje nós temos uma história diferente. Hoje nós temos algumas pousadas que foram vindo depois, né? Estão lá na beira da represa do Rio Grande e a Peroba Rosa. Peroba Rosa, o Barro Branco e o hotel Pedregulho. Isso, que está aqui, mas na época não tinha. Né? Então precisava do quê? Do suporte da rede hoteleira da cidade vizinha, mais próxima, que era Rifaina, e da principal cidade, que é Franca. Né? Então precisava de todos esses itens, né? A criação de um plano diretor de turismo, que a gente nunca tinha tido. E não tinha, né? Criação no plano diretor de turismo. Então foram, são vários documentos que a lei 12.61 exigiam para isso. Porém, os primeiros, aquelas cidades que deram entrada lá atrás... Assim que lançou a lei? Assim que lançou a lei... Foi o caso de Rifaina, Patrocínio e tudo mais, né? E outras cidades que foram contempladas, tiveram uma flexibilização no processo. Por quê? Porque precisava, né, alavancar essa questão do MIT. Tá? Voltando a essa lei. Essa lei ela fez uma alteração, porque antes no estado de São Paulo só existiam 70 cidades que eram instâncias. Uhum. Aí você tem instância mineral, climática, instância balneária, instância religiosa, né? Instância cultural. Aí você tem as mais próximas que são Batatais e Nuporanga, né? Batatais e Nuporanga. Você tem essas classificações. Depois você não tinha mais nada. Né? Com a visão... que você viu, 8% do PIB brasileiro. Uhum. Aqui, Brasil que engatinha, né, no turismo. Com a visão da melhoria do movimento turístico dentro da capital, se criou essa lei e fez o quê? Fez a abertura de 140 cidades e entra num intermediário. Não é instância. Mas também não deixa de ser nada. Não deixa de ser nada. E entra nesse processo, né, junto dessa lei, né, e que tem um benefício financeiro para desenvolvimento do turismo na sociedade. É um mito, então, um mito falar assim, ó, eu sou MIT, eu tenho X reais por ano. Isso é mito, né? É mito. São por projetos apresentados. São por projetos apresentados e assim, na realidade...
Na realidade, o valor propriamente dito, a gente não tem. Não tem. São informações jogadas, né? Você vê o exemplo de Garapava, conseguiu 4 milhões do MIT para desapropriar uma fazenda. Exatamente. 4 milhões. Você tem a informação de, por exemplo, estância, em torno mais ou menos de 6 milhões ano. Uhum. Municípios de interesse turístico, atualmente, em torno de 800. Vai variar muito do projeto, né? Mas não é cerrado. Porque às vezes você apresenta para a Secretaria do Estado de São Paulo um projeto que eles enxergam que é muito importante vai ter um potencial grande na visitação, uhum, no desenvolvimento do turismo, né? E ultrapassa o valor e eles vão fazer a análise. Como você falou com o Igarapava. Igarapava desapropriou a fazenda que nasceu o Jair Rodrigues. Você pega o prefeito lá, o Zé Ricardo, né? Tive contato com ele. Se ele tiver... Mandei para ele aqui no Zé. Um boa noite, né? Fez um trabalho bacana lá. E está aos poucos estruturando. Está indo embora. Está aos poucos, hein? Não é fácil, né? Mas... Não é fácil. Então tem toda essa questão desse processo MIT. E esses vou considerar como privilegiados, porque hoje o processo está numa verificação ferrenha. Uhum. Né? Eles estão olhando. Se flexibilizou no começo, e agora a corda está apertando. Agora não. Agora eles estão olhando vírgulas, uhum, eles estão olhando pelo ovo, eles estão olhando tudo. Tá? Aí, e eles foram aprovados. Tá. Aí, beleza. Nasceu-se a parte do MIT. Então, a gente perdeu a oportunidade em 2015, quando nasceu a lei. A gente perdeu a oportunidade em 2016. Foi se apresentar o primeiro projeto MIT para Pedregulho em 2017, correto? Em 2017. Só para um adendo. 2015, a lei é de abril de 2015. Então, bem dizer, você computa o 2015 inteiro. Uhum. Então, assim, então perdeu-se esses 2 anos. Aí até o processo que você entrou, que foi criar o primeiro plano diretor de turismo, fazer o conselho, porque para quem não sabe, até 2017, o Conselho Municipal de Turismo de Pedregulho, oficialmente, já não existia. Existia a lei de criação, mas não existia uma ata registrada no cartório. Nunca existiu até 2017. A partir de 2017 que se começa a registrar as atas para documentar, porque era muito fácil eu fazer uma ata, né, como secretário de turismo anteriormente, e lá, não gostei dessa ata, que eu vou rasgar e jogar fora e aí. Exatamente. Ninguém tinha acesso, não tinha registro, ficava o dito pelo não dito. Exatamente. Né? Então, a partir de 2017, a gente tem essa questão da estruturação do conselho. E qual que é a importância de ter o conselho e o plano diretor? Vamos lá. O plano diretor te dá a direção do que você deve ser feito. É 3 anos, né? São 3 anos, uhum, e você faz a revisão. Detalhe. A revisão se analisa... É revisão. Não é um plano novo. Não é um plano novo. Porque o plano diretor do turismo, você tem alguns dados que você compõe ele. Uhum. Desses alguns dados, poucos têm alteração. A água, em três anos, não vai alterar. Nada. A rede de esgoto não vai mudar nada. A coleta de lixo não vai mudar nada. Né? A estrutura hospitalar, né? uma alteração, que foi o caso, na época existia SAMU, hoje não existe mais. Né? Então, tudo isso daí, você não tem alteração. Aí, aqueles dados inúmeros dados, de acordo com a Organização Mundial do Turismo, e blá, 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 blá. Um complemento. Né? Ribeirão Preto contratou uma empresa. Ela também participa do processo do MIT, participou do processo. Ribeirão Preto contratou uma empresa de consultoria. Gastou aproximadamente R$40 mil para fazer. E não é MIT. Esse plano diretor do turismo. Foi para a Assembleia, para todo esse processo, né, para análise. O plano diretor do turismo foi aprovado. Foi recusado. Então, você tem esses dois parâmetros. E o Contour. Por que o Contour é importante? Porque o Contour, ele tem a participação, detalhe, sempre da iniciativa privada. Né? Você tem a participação
de quem tem o interesse do negócio. Então, é o dono do restaurante, é o dono da agência de viagens, o dono da pousada, é o dono da pousada, é o representante do parque, é o representante do parque, é o dono do uma área, como o Alcimar tem lá no, uhum, Estreito, né? É o dono própria usina de Estreito? A própria usina de Estreito. Então, são esses representantes que colaboram com o setor público na questão do direcionamento. É porque o Contorno Pedregulho, ele não é só consultivo, né? Ele é deliberativo. Ele é deliberativo. Tem o poder de deliberar sobre certas matérias, exatamente, né? Exatamente. Por exemplo, vou dar um exemplo básico. Prefeitura vai... prefeitura que tem hoje, que é MIT e tudo mais, vai apresentar um projeto para o MIT. Esse projeto, primeiro, ele vai para o Conselho Municipal, para ser discutido e aprovado pelo Conselho. Após a aprovação do Conselho, que ele vai para o MIT. Que ele vai para o MIT. Não é a prefeitura, vou protocolar isso aqui, porque isso aqui saiu da minha cabeça, eu vou colocar. Não. O conselho que representa a população tem que apresentar. Que foi o caso de Pedregulho. Que foi o caso de Pedregulho. O caso de Pedregulho teve a participação. O plano diretor teve a participação. Teve a participação do Conselho Municipal. Até na época o Alcimar era presidente, né? O Eduardinho era vice. O Alcimar era presidente, o Eduardo era vice. Tinha o Reinaldinho. A Nilbe fazia parte. Bom, tinha várias pessoas que agora eu não vou lembrar todo mundo também. Não vou lembrar. Mas a questão do MIT, né? A história começou com a visita do diretor estadual de turismo na cidade. Secretário. Diretor. Diretor, como que é chamado? Era o... César. César. Foi com a visita dele, que apresentou todo esse processo para a gestão. Uhum. Né, que apresentou todo esse processo. Onde que eu falo? Eu agradeço pela oportunidade de eu ter feito esse trabalho pelo gestor, né? Que me perguntou se eu conseguiria fazer o processo. Eu recebia para isso. Aí você falou, deixa comigo. Não, eu recebia para isso. Eu recebia para isso. Você era o secretário, tinha que fazer. Né? E fiz, e comecei todo esse processo. Né? Então, foi a junção da exigência, dos itens de exigência da lei. Né? Você monta todo o processo. E tem a participação do Contour, e tem a audiência pública, que nós fizemos a audiência pública, tem a transparência, a publicação de tudo, né? E tem o plano diretor. E o principal do plano diretor? Análise de SWOT. É para você saber os pontos fracos, fortes. A questão de tudo, né? Questão da concorrência. O que você pode ganhar, o que é você não pode ganhar. O que é a concorrência hoje no turismo? Rifa não concorrente. Rifa não concorrente. Direto, diga-se de passagem. Né? Então você tem tudo isso daí, depois você cria um plano de ação em cima disso daí, dessas análises, tem toda essa discussão na audiência, no conselho, uhum. O conselho aprovou, você tem o quê? Um suporte educacional, você tem uma retaguarda numa instituição de ensino. Muita gente não sabe. Mas a cidade de Pedregulho, o processo do plano diretor, o processo do MIT, nós tivemos a retaguarda da ETEC de Mococa. Tá? E também, assim, tenho que agradecer por demais, né, a participação do professor Wagner Carron, o diretor, que eu não vou lembrar o nome dele, da ETEC, né, que nos apoiou. E vários outros colegas de turismo que trabalharam comigo. Né? Na realidade, trabalharam comigo. Né? Alguns turismólogos, né? Alguns colegas do meio da hotelaria. Né? Eu só não vou citar o nome de todos, mas aqueles que colaboraram sabem do que eu estou falando e é somente um agradecimento a todos. Vou mandar uma boa noite para o pessoal que está aqui com a gente. Ó. Carlos Bernardes, Claudineia Souza, a dona Leila Antônio também, que já ganhou, não participando aqui com a gente. O Carlinho Bernays também já ganhou. Então vai marcando aí que vocês vão concorrer dois lanches lá do Santo Burger. Pô, tá participando aqui com a gente também. Um abraço, viu, pô? Boa noite pra você. Melhor hambúrguer da cidade. Pedi um domingo. Gente, eu comi o meu, a minha menina deu uma distraída, eu peguei o dela e comi o dela. Mas é, ó, é espetacular o lanche. Ele é o melhor lanche da cidade. Tá com atendimento presencial. Uma estrutura fenomenal, o lugar é perfeito. Em frente à matriz, chega lá, pede seu lanche, vocês vão ficar encantados. Um hambúrguer de extrema qualidade, o pão nem se fala e todos os ingredientes são
Ótimos. E tudo feito com muito carinho pelo povo. Quem mais tá aqui? Deixa eu ver aqui que eu já me perdi, que tem tanta gente. Manda um abraço pra Lia Mendonça assistindo a gente, viu, Lia? Boa noite pra você. Não te, tô te vendo na rua esses dias, mas eu quero te ver, viu, pra gente dar um abraço. Espera aí que eu aqui. A Nilb Vilela tá assistindo a gente. Boa noite, Nilb. Mandei o link pra Nilb. A Nilb entrou aqui pra assistir com a gente. A Neia Santos. O Fernando Paulo começou assim. Hoje o mais novo polo de turismo religioso é Cachoeira Paulista com a Canção Nova. Exatamente. Canção Nova. E tem Cássia também. Cássia, Minas Gerais. Terceiro maior santuário católico do mundo. Só perto do Vaticano e Aparecida. É gigantesco. É grande, eu estive lá, fui conhecer. É muito grande. Divino Augusto Campos, o Vaninho lá do Supermercado Campos assistindo a gente aqui. Boa noite, viu, Divino? Divino é... Nós vamos arrancar rabo lá, porque o Divino é... Ele gosta de uma bandeira do Bolsonaro, né? Ele foi votar no PT, ele aí falou que depois ia votar no PT. Acabou votando no PT, eu sei quem votou no PT, mas ele é parceirão nosso também, muita gente boa, a gente troca muita ideia aí sobre a política em Pedregulho. Aí vem uma pergunta do Carlos Bernardo, é o seguinte, ó, na opinião do Ronaldo, frente às exigências para pleitear o MIT, e na atual conjuntura burocrática, Pedregulho tem condições de ser MIT em curto espaço de tempo? Em curto espaço de tempo, não. Então, aí eu vou te falar um negócio. Por quê? Porque você tem o trâmite. O processo é moroso. É um trâmite moroso, né? Para os ouvintes, para as pessoas, entenderem. É porque ficou um auê na cidade, eu não sei se você ficou sabendo. Não, não estou sabendo. O processo do MIT ficou um ano parado com o deputado Sebastião Santos. Sim. Um ano, né? Eu enviei um e-mail para o deputado e tal. Aí a resposta que eu tive da equipe dele foi o seguinte, ó, tá em processo de análise. A resposta foi essa, curta Sim. e grossa. Não teve mais nada que me falar. Quando o Tarcísio assume, né, e o André do Prado assume a presidência da Alesp, ele cria a Comissão de Turismo. De turismo. Que nunca existiu. Não. Né? A partir do momento que criou a Comissão de Turismo, todos os processos de MIT que estavam na comissão de tem que passar de por economia, essa... foi automaticamente para lá, por isso que teve uma movimentação. Tem que passar por essa. Aí na cidade teve um secretário falando, o MIT vai ser aprovado, vai ser isso, vai ser aquilo, mas não, só foi para lá para ser analisado pela Comissão de Turismo. Exatamente. Tem isso, porém. Tem todo esse detalhe. Porque como que é o processo do MIT? Né? Então você tem um conturativo ativo, datas, plano diretor de turismo, atrativos turísticos, né? Aí um deputado tem que apresentar o projeto. Todas essas questões. Né? Eu fiz todo esse processo, né? Juntou-se todas as documentações, todas as exigências, teve o apoio da ETEC de Mococa. Teve o apoio dos colaboradores, você foi um dos colaboradores nesse processo, né? Teve o apoio da própria ETEC local, né? Os alunos que nos apoiaram aí, nos colaboraram com a pesquisa de demanda, né? Teve todo esse processo, se juntou, né? Foi tudo ok. Teve o apoio, né? Do poder legislativo local. Né? Todos os vereadores na época muito rápido, teve apoio. Uhum. O próprio gestor. Né? E de certa maneira deu autonomia para se fazer. Deu autonomia para fazer aquilo lá. Né? Também estava e ainda está com a expectativa desse processo todo. Então foi feito todo esse processo. Depois que esse processo fica pronto, você tem que fazer a entrada na Assembleia. Essa entrada é feita através de um deputado estadual. Na ocasião... Que apresenta um projeto de lei para transformar o município em município de interesse turístico. Apresenta um projeto de lei para isso daí. Na ocasião, eu faço parte da maçonaria. Uhum. E por intermédio da maçonaria, eu tenho contato com o Márcio França, hoje atual ministro de Portos e Aeroportos. À época, vice-governador. Eu fiz uma consulta a ele. Ele era vice do Alckmin. Ele era vice do Alckmin. E assumiu que seria um mecanismo para isso. Ele fez uma indicação de um nome, consultado a gestão. Autorizado. Sem
nada de restrição, né? Entrou-se em contato com esse deputado, né? Com a indicação do vice-governador do estado, e esse deputado abriu as portas do gabinete dele e falou, não, eu entro com o processo, faço todo o trâmite para vocês aqui na Assembleia, né? Então se montou todo esse processo, houve um deslocamento até a Assembleia Estadual para apresentação desse processo, né? O vereador Welder nos acompanhou, né? Uhum. fez o acompanhamento representando o Legislativo. No Legislativo, nós demos entrada no gabinete, na época, o deputado Orlando Bolsonaro. Então, ele deu a entrada, isso foi no final de 2017, ele deu a entrada em 2018. Tanto é que o processo, o projeto de lei, era 09/2018. Um dos primeiros. O projeto já entrou na LESP. Um dos primeiros a entrar na LESP. E aí, todo esse trâmite, que é, passa por todas as comissões da Assembleia. A primeira é a Comissão de Constituição e Justiça. Constituição, CCJ. Se não tiver legalmente certo, ele já não vai para lugar nenhum. CCJ, aí CCJ faz apontamento. Finanças, Economia, depois. Finanças, Economia. Em todas essas comissões, em algumas passou limpo, uhum. Em outras fizeram alguns apontamentos. Acionavam o município, eu ia lá, fazia a correção desse apontamento e mandava de novo para eles. Aprovava o próximo. E assim anda o processo. Aí foi até o grupo da Câmara Técnica. Aí anda esse processo desse jeito. Não? Processo desse jeito. E veio 2018, passou inteiro, né? E veio 2019. Quando chegou em 2019, o que ocorreu? O deputado que deu entrada não foi eleito. Ele saiu em março de 2019. Em março de 2019 ele saiu. A Leste termina o mandato em março. Ele saiu em março de 2019. O que acontece? Existe o rito interno da Assembleia Legislativa. Quando os deputados não são eleitos, todos os projetos de lei que ainda estão em andamento, ele entra num processo de arquivamento, tá? Uhum. Até um novo deputado assumir o processo. O problema de solicitar é porque ele entra com outro número, como se fosse um novo exatamente, projeto, né? Exatamente. Na realidade, ele incorpora ao novo. Uhum. Né? Com essa situação, né? Qual que foi? Procurei inúmeros bancadas, né? Líderes de bancadas na Assembleia, e as orientações passadas foram de que aciona a bancada do deputado que deu entrada no processo inicial e aguarda o posicionamento da bancada. A bancada fez a indicação de um outro deputado. Consultado a gestão, também, com o aval, nós demos entrada nesse processo, nesse novo pedido, né, via esse outro deputado. E o negócio foi um pouco moroso. A hora que eu senti que o negócio estava moroso... O cara está meio freio de mão puxado. Isso. A hora que eu senti que o negócio estava meio moroso, né, eu reportei ao meu chefe, né, que sugeriu um novo nome. E foi, no caso, a deputada Graciela. Então, onde que nós entramos com toda a questão? Eu fui várias vezes no gabinete, dei assessoria, orientei como que é o pra processo. A equipe dela. Porque até então eles estavam querendo o quê? Fazer o desarquivamento. Não existe o desarquivamento. Entra um novo projeto que ele vai incorporar. Aí foi feita toda a orientação de como que seria o trâmite novo. Uhum. Né? Por isso que os números são diferentes, né? Isso. Vocês entram com um novo projeto de lei e solicita o quê? A incorporação do processo antigo. Por quê? Porque ele já estava tramitando. Ele já estava em andamento. Ele já tinha passado por etapas. Não havia necessidade... De começar do zero, né? De voltar do zero. Uhum. Não havia necessidade de voltar do zero. Então foi feito
abertura desse novo projeto de lei 584/20, né, com a incorporação do 0918, e novamente, né, vem por todas as comissões, todas CCJ, finanças, né, solicitações de novos documentos, apresentações de novos documentos, incorporação, né, reforço na questão da divulgação da pasta do turismo no site municipal, onde se criou o site, né, exclusivo. Onde eu pedi para criar um novo site, né, onde foi feito um trabalho com o Adriano, da Eddata, onde nós criamos o novo site. Você também teve colaboração, né? E todos esses documentos foram anexados. Até o momento de que vai para onde? Para o grupo de análise dos municípios turísticos na Secretaria do Estado de São Paulo. O Jarbas te mandou um abraço. Ah, o Jarbas Favareto? Muito. Irmão, um abração para o Jarbas. Que faz parte do grupo. Que faz parte do grupo. Ele, Nilson. Isso. E esse grupo de análise, ele analisa o projeto todo, a composição toda. A parte técnica, né? Parte técnica. Não a parte política. Não, a parte política. Financeira, a parte passou pela Alesp. A parte política Alesp. Uhum. Ele vai na parte técnica. Né? E que é o que está lá no plano diretor de turismo, que vai ser mais avaliado. Do exatamente. Né? E a parte técnica, ele gerou aí um parecer, né? Número 20/21, né? E pouca gente sabe, mas você consegue acompanhar todo o processo no site lá da Alesp. Você consegue ter al.sp.gov.br. Você tem um processo até. Você acompanha todo o trâmite. Todo o trâmite. Né? Eu tenho salvo até aqui nos favoritos. Isso. O grupo técnico fez análise, isso em agosto de 21. Eu já não estava mais à frente, né? Mas as solicitações, as documentações foram apresentadas, né? E posterior, a gestão atual apresentou mais um outro pedido. Eu já havia solicitado, na realidade, ao Departamento de Tecnologia da Informação da Prefeitura, que seria o vínculo do site novo com o site antigo. Era só que clicava no site antigo e entrava no novo. Né? Ficava no site. Era coisa mais técnica. Era coisa simples. Né? Mandou para eles e eles fizeram essa análise. E a análise é composta de quais itens? Primeiro item, potencial turístico. Atende ao requisito ou não? Né? Que tem a questão da pesquisa de demanda, aonde os alunos do nosso curso de técnico de turismo receptivo. Né? Você está vendo o diploma ali, né? Isso, curso de técnico de turismo receptivo. Participaram, você teve a participação. Né? Fizeram todas as pesquisas de demandas. Ele atendeu parcialmente ao requisito. Eles entenderam que atendeu parcialmente ao requisito. O porquê? Porque quando nós fizemos a pesquisa de demanda, nós fizemos em etapas. Não sei se você lembra. Então, nós pegamos o mês de novembro, nós pegamos o mês de dezembro de 2019, né? E pegamos o mês de fevereiro de 2020. O fato de ter pulado o 2020, eles entenderam que não foi feito no ano anterior, que a pesquisa não foi feita no ano anterior. Por analisar a grosso modo, de fato não foi feito. E a apresentação dos resultados da pesquisa já era 20. Já era 20. Então eles entenderam como atendeu parcialmente ao requisito. O segundo item, que é o serviço médico emergencial. Né? Serviço de atendimento de urgência. Existe. Na ocasião, nós tínhamos o SAMU e foi atendido o requisito. Atendeu o requisito. Os equipamentos de serviços turísticos. Né? As hospedagens, alimentação, toda a parte de infraestrutura turística atendeu ao requisito. Serviço de alimentação, atendeu o requisito. Serviço de informação turística, atendeu o requisito. Que é o posto de informação turística. Atendeu o requisito. Infraestrutura básica, água, esgoto, atendeu o requisito. Atrativos turísticos, atendeu ao requisito. Por quê? Pedregulho atua no turismo ecológico, no de aventura, no náutico, né?
Por conta do estreito? Por conta do estreito. Uhum. Atendeu ao requisito. O plano diretor municipal de turismo, o plano diretor confeccionado em 2017, né? Foi um plano diretor caseiro, sem a contratação de empresa terceirizada. E eu não, e mais não, todas... Não gastou com dinheiro de fora. Custo zero. Uhum. Custo zero. Custo zero para a prefeitura. Atendeu ao requisito. Né? Então, você viu que não teve nenhuma reprovação. Não. Teve um parcial, todos os itens atenderam ao requisito. Fala para mim quem que assinou isso. Então, esse parecer, né, colocou que Pedregulho cumpre aos requisitos. Né? Teve a ressalva. Ou seja, Pedregulho está apto a ser MIT. Está apto a ser MIT. Então, eles consideraram Pedregulho estava apto e passou para para a Assembleia Legislativa e dê sequência do processo, porque atendeu toda a parte técnica do negócio. Né? E são vários colegas do meio de turismo, né? O senhor Jarbas, uhum. Muita gente não conhece, mas ele é o presidente do Conselho Estadual de Turismo. É o Contur a nível de estado importantíssimo. Né? Inclusive, nos auxiliou numa questão de mudança de lei. E nós vamos falar agora. Do Contur, aí nós vamos entrar lá. Então, o senhor Jarbas, a Márcia, que é o turismólogo, uhum. O Vanilson, que é o responsável por... O Fabrício Pespão teve com o Vanilson em São Paulo essa semana. É, com todos, por todas essas análises, o Virgílio e a Valdirene. Né? Então, ele foi apto, voltou para a Assembleia e está em trâmite. Aí veio a pandemia. Aí vem todo esse processo. Aí vem mudança de governo. Dória sai e deixa na mão do... Deixa na mão do Rodrigo. Rodrigo sai, agora hoje entra. É o Tarcísio. O que a gente tem que entender é que existe um tempo. E o tempo, às vezes, a expectativa nossa é muito maior do que a Assembleia. Eu fui questionado isso aí, eu respondi o seguinte. A pessoa falou assim para mim, Leandro, por que que foi, né, foi tão rápido? Igarapava foi rápido, assim, foi rápido, porque foram os primeiros a entrar. Você lembra que eu comentei lá atrás. E o Márcio França, na época, junto com o Alco, eles queriam logo ir pôr o negócio para andar. O Márcio era secretário de turismo. Exato, queria pôr o negócio para andar, por isso que são rápidos. Agora vai ter todo um processo muito mais moroso, né? Sim, eles olham tudo. É, deixa eu mandar um abraço aqui. Ó, o Divino Oliveira está assistindo com a gente. É, o Reinaldinho Sampaio está mandando um abraço para você. Reinaldo. Tá? Quem mais está aqui? O Ideu Nascimento, veterinário. O Luiz Henrique Teodoro. O Antônio Carmo Jacinto, Tonzinho, está mandando boa noite para a gente. O Carlos Bernardo está marcando todo mundo aqui. O Felipe Abrão está com a gente aqui também assistindo. É, o Leonardo Reche, a Rubiana Pereira. Oi, rapaz. Só aí que não consigo nem passar. Deixa eu lá. O Edmar Marques, o nosso sargento da Polícia Militar, está assistindo aqui com a gente também. Bacana. Abraço a todos. Abraço para todo mundo. Graças a Deus, estamos com a live bomba. Beleza. Então, todo esse processo do MIT, ele está andando desde 2017, não, já são 6 anos, né? Vamos falar, 6 anos de processo. Teve as intercorrências de mudar o deputado, teve intercorrência de pandemia e tudo mais, mas está andando. Está andando. A gente nunca teve uma reprovação em nenhum quesito. Não tem nenhuma aprovação. O que precisa ficar claro, pessoal, é o seguinte. O dinheiro do MIT, aí onde que eu comecei a falar do Contur, da importância do concílio. O dinheiro do MIT, ele não precisa ser usado exclusivamente no turismo. Vamos falar assim, ó, no turismo especificamente. No turismo especificamente. Por quê? Se eu dar na cabecinha do prefeito, eu quero asfaltar aqui uma avenida aqui. Se ele fizer um projeto de asfaltamento da avenida, mandar para o Conselho Municipal de Turismo que vai ter fluxo de turista lá, e o Conselho aprovar e mandar para São Paulo, ele vai ter verba para asfalto. Sim. Ele pode, vamos falar assim, não desviar a finalidade do MIT, mas ele pode fazer o que ele quiser. Então o Conselho é importante por conta disso. Tem que se analisar todos os projetos. Aí acontece o seguinte, a primeira estrutura do Contur, que foi em 2017 e já era uma estrutura antiga de uma lei antiga, né? Exatamente. Em 2019, eu fui eleito em novembro, né? Aí no finalzinho de 2019 para 20 vem uma alteração pedida pela Secretaria de Turismo, correto? Exatamente. Então aí você fez aquela alteração, mudou-se os cargos, mudou-se a formação dos cargos, e o presidente, por lei, só poderia ser da iniciativa privada. Privada.
Porque você não pode dar poder, por exemplo, o município ele ser o ente que vai colocar o dinheiro, que vai enviar os projetos, ele não pode ter a presidência do conselho. Porque senão fica Exatamente. muito fácil, né? Então a lei mandava isso. Passado isso tudo, o atual prefeito e o atual secretário de turismo, eles vão lá e alteram a lei onde o secretário pode ser o presidente do CONTUR. Fazem essa alteração. Do dia para a noite, manda para a Câmara não tem conhecimento técnico e aprova. Os vereadores aprovaram com parecer favorável do jurídico. Até falei com o jurista da prefeitura, da Câmara, ele pegou e falou assim para mim, assim, ó, ah, não, ilegal não existe nada. Ele Não. pode mudar a lei o que quiser. Agora, se vai causar problema para o turismo, aí já não é problema da Câmara. Ele falou desse jeito. Então, beleza. Então, aprovaram, tudo mais, mudou a lei. E hoje, a gente está sem conselho, né? Porque o prefeito baixou um decreto excluindo 85% das pessoas do conselho. Ele fez por ele, o que não pode fazer, que tem seu próprio conselho que tem que fazer. Ele fez por ele um decreto, excluindo todo mundo. Excluiu eu, Eduardinho, Alcimar, várias outras pessoas que estavam no conselho foram excluídas por ele por simples decreto. Fez ao prazer dele, à vontade dele. Então, o que pode acontecer num futuro breve? Saiu o dinheiro do MIT e a gente não vê investimento em turismo, especificamente em turismo. Isso é um risco muito grave. Pode acontecer, né? Esse fato que você está comentando não é um indicado, tá? Não é um indicado. O Conselho Estadual do Turismo, e foi bem claro, né? A visão do seu Jarbas bem transparente. A administração, a presidência, o processo do CONTUR não pode estar na mão da iniciativa pública, tem que estar na mão da iniciativa privada. Privado. Porque a visão é diferente, né? A visão é diferente. Meio que conflita esse detalhe que você falou, né? Vou fazer um projeto, vai fazer análise no CONTUR? Ué, então não precisa da análise. Não precisa da análise, né? Se você tem um presidente que faz parte do poder público, você não tem Exatamente, necessidade de ter análise. não tem análise. Essa alteração que ocorreu em 2020, também. Não posso deixar de agradecer à legislatura da Câmara Municipal no Anterior. mandato anterior, tá? Que quando eu pedi para eles, olha, eu preciso, é uma coisa de Urgência urgência, eu preciso incluir esse processo no MIT. no MIT, tanto é que Tem a lei. no grupo de análise técnica deu o parecer Respingue. favorável por conta dessa lei nova, né? Que foi incorporada com a orientação do Conselho Estadual. Tá? Algumas pessoas não sabem. A minuta, a edição, veio de São Paulo dessa lei. Tá? Não fui eu, não fui Só você. adequou os cargos ali por conta do parque, da Com a usina, nossa com a realidade. nossa realidade. Mas Com a nossa a realidade. A estrutura do minuta projeto veio de São veio de Paulo. São Paulo. Sabe? Veio de E São foi Paulo. alterado aqui Por assim. isso que foi aprovado. Né? Por isso que foi aprovado. E o Conselho Municipal do Turismo é tão importante. Quando eu comecei a mexer no processo, né? Bom, CONTUR existe? Ah, existe. Tem a Quem lei, né? que é o presidente? Não, Ah, não não tem tem. mais. Cadê a documentação Do contra. do CONTUR? Nunca teve. Ah, não tem mais. Assim como a documentação da secretaria, que eu Nunca existiu. nunca vi. Nunca. Não consegui localizar, não vi, não tem nada. Não, não, eu peguei uma situação do zero, tá? Não tinha um parâmetro, não tinha nada. E o CONTUR estava na mesma situação. Ah, mas e as atas? Ah, a ata estava com fulano. Eu procurava, ah, não está mais comigo, não sei onde que eu coloquei, estava com ciclano, não sei o quê. Por aí ficou sem Bom, nenhum. ou seja, mediante não ter um nada, você faz o quê? Você começa do zero. Você começa do zero. E o zero foi com edital de De convocação, contour. com convocação, com publicação, com fixação de convocação em pontos de grandes movimentos, com publicidade impressa em jornais, né? Tudo isso foi feito. A convocação pelas entidades de classe, né?
E aí foi se estruturando o Conselho Municipal do Turismo. Né? Se criou uma primeira diretoria, né? se confeccionou o quê? O regimento interno do conselho, interno do conselho, onde que a lei, para ser mudada a lei do conselho, teria que ter passado o regimento, fala que teria que ter passado pelo conselho. O regimento foi criado, ele existe, foi aprovado, tá? Começou-se todas as reuniões e todo esse processo, às vezes as pessoas não têm esse conhecimento e nós que somos da parte técnica é que temos esse conhecimento. Todo esse processo, enquanto eu estava na frente, está registrado no cartório. Né? Quem quiser, só vai pegar uma cópia. Do Zé Eduardo. Né? Cartório de imóveis, né? e registro de documentos. Tá, estão registrados lá. Tá? Desde o edital, ou seja, todo o processo, até o plano diretor de turismo, tudo eu fazer o quê? Transparência, né? Publicação no site oficial do município. Publicação oficial. No diário oficial, em jornal de grande divulgação, porque na época não tinha o diário oficial. Publicado no Diário da Franca, né? No Diário da Franca. Uhum. Né? E fazia o quê? O registro desses documentos. Então você, qualquer cidadão, só ir lá solicitar no Zé Eduardo, vai pegar desde o edital, de todo o processo, até as últimas atas que eu registrei, foi a 15ª. 14ª? Quinta. Quinta. Aí depois apareceu uma 25ª aí, que só Deus sabe como é que fizeram. Até a 15ª, todo esse processo, eu fiz o registro. E aonde que é a questão principal? Né? Você faz, no plano diretor, um alinhamento de ações. Discute com o conselho. Uhum. Depois você faz o quê? Você verifica. Essa ação eu fiz? Não fiz. Essa ação eu fiz? Fiz. Deu certo. O que deu? Né? Qual foi o resultado que deu? Não deu certo. Ah, né? Foi positivo. E você vai alinhando com os membros do conselho, né? Aonde que vai falar, se direcionar? Poxa, olha, nós fizemos tal coisa, deu certo, vamos manter. Ah, tal coisa não deu certo. Ou surgir novas ideias para que o processo ande. Tá, aí, mudando agora um pouquinho dessa questão de como que foi todo esse trabalho, a pergunta que eu mais recebi, você já contou para a gente como é que você entrou na secretaria. Por que e como que você saiu da secretaria? Não sei. Como assim você não sabe? Não existe isso aí. Não sei. Ué, amanheceu o dia, não sei mais, não vou mais. Não sei. É porque essa pergunta foi assim, ó, toda hora. Por que o Ronaldo saiu? Por que o Ronaldo não tá mais? Por que o Ronaldo não é secretário? Por que não deu continuidade? Por que trocou o Ronaldo? Então você não sabe. Não sei. Eu só fui informado que haveria uma reestruturação. Isso, né? No início de 2020. 21. Ah, de 21, é verdade. Que haveria uma reestruturação, agradecendo os meus serviços, né? E que eu não iria participar mais da gestão municipal no processo. Né? Você acha que isso teve algum problema político? Leandro, foi político, não foi? Não posso te afirmar. Eu vou te vender o que falaram, tá? Jogaram no ar ou criaram uma situação inverídica, né, de que no pleito eleitoral, pela minha amizade ao candidato opositor, né, eu estava em vínculo com... Fazendo campanha para o outro. Em vínculo com o outro. Não ocorreu. Né? Existem algumas coisas que as pessoas precisam entender. Primeira coisa, caráter. Segunda coisa, moral e ética. Né? Jogaram, não era
era inverídico, né? E ficou valendo como verdade. Talvez ficou valendo como verdade. Talvez ficou valendo como verdade. E você vê que o tempo mostrou, né? Uhum. O que, que aconteceu depois? Que não era verdade. Que não era verdade. O tempo mostrou que não era verdade. Né? Fui cuidar da minha vida. Eu sou um profissional. Fui cuidar da minha vida. O município seguiu a vida dele. Né? O que eu puder colaborar para o desenvolvimento, vou estar à disposição, porque eu gosto. Minha filha é pedregulhense. Uhum. A família da minha esposa são pedregulhenses. Né? Gosto da cidade. Fiz vários amigos aqui. Então, o que eu puder ajudar, eu vou ajudar. Né? Mas a vida seguiu. Né? E a vida seguiu e eu estou aí. Trabalho no turismo, faço minhas viagens. E tudo mais. Agora eu vou te fazer outra pergunta. Aqueles que fizeram a pergunta, infelizmente, a resposta não sei. Não sabe. Vamos falar assim, não é que o Ronaldo não sabe. Ele não teve a resposta concreta até hoje. Nunca foi falado por que não você tive, saiu. Não tive. Não, você, não você tive a oportunidade. Você vai ser demitido por isso. Não, nunca foi. Nunca teve. Não. Então é complicado, meu Deus do céu. Outra pergunta que eu recebi é o seguinte. Como que a gente ganhou um curso de turismo da ETEC em Pedregulho e como que a gente perdeu esse curso? Curso da ETEC, primeiro, quem teve a oportunidade de ver o plano diretor do turismo que eu executei, tem uma ação bem grande, está bem destacada, uma das últimas folhas, que é a qualificação profissional das pessoas que vão trabalhar no turismo. Veja bem, eu vou, recebo visitantes de outras localidades, como nós falamos, turismo é deslocamento de pessoas, né? Recebo turistas de outras localidades e chego aqui, não tem as pessoas que não sabem entender. Com qualificação para atender, né? Não tem uma qualificação para atender. Então era um dos pontos, né, importantes. E um trabalho, né, a participação do gestor, tudo mais, nós fizemos um trabalho de implantação de uma sala descentralizada da ETEC Júlio Cardoso, aqui na cidade. Nós fizemos uma primeira tentativa num vestibulinho, né? Infelizmente não teve a adesão. Já na segunda tentativa, com a aprovação de quem administrava aí do Poder Legislativo, houve um subsídio, né, da taxa de inscrição. Nós conseguimos toda a quantidade de pessoas necessárias para a realização do vestibulinho. E você sabe quem passou em primeiro no vestibulinho? Foi você. Sei, eu tenho a listagem. Né? Nós conseguimos as condições necessárias para que... As exigências da ETEC. Exigências da ETEC e tudo mais. É porque, assim, para a ETEC tirar uma classe, vamos falar assim, para você descentralizar uma classe, que é uma classe descentralizada, sim, automaticamente Franca está perdendo uma classe. Franca está perdendo uma classe. Então, para você tirar coisa de Franca, onde é a sede da Júlio Cardoso... Você está tirando pirulito da boca dos meninos lá. Então, assim, é um negócio complexo, complicado, porque é uma briga política também, sim, né? E sim, trouxe para cá. Sim. Você pega ali para mim, Maravilha, por favor, aquele quadro ali. Só para mim, para a gente mostrar, porque eu falo muito aqui dos quadros, isso. A gente às vezes nem mostra aqui direito. E esse curso, que é um curso de técnico em turismo receptivo, você teve direito a dois diplomas. Dois certificados. Certificados. Esse que está aqui na minha mão. Um de guia. Exato, que é esse aqui. Um de guia. E um de técnico, técnico em turismo receptivo. Ó, deixa eu só colocar aqui para o pessoal poder ver. Está dando para vocês verem. Esse aqui é o curso da ETEC que foi feito aqui em Pedregulho. Eu tenho os dois certificados. A Mislene tem os dois. Obrigado. A Mislene tem os dois certificados. E todos os outros pessoas que participaram receberam os certificados. Certo? Então, assim, era um curso de qualidade? Excelente qualidade. Professores capacitados, material capacitado, a forma como o curso foi feito foi excelente. Sim. Né?
Só que infelizmente acabou. Né? Não teve segunda turma, não teve continuidade. Por que que acabou? Algumas coisas não aconteceram, né? Algumas coisas não aconteceram Diante do acordado? diante do que foi solicitado, né? E isso gerou um desconforto, né? Com a direção da ETEC? Direção da ETEC, que decidiu por encerrar o processo. Não. Então, acho que o Pedregulho é uma frustração minha, tá? Uma frustração minha, não ver a sequência desses cursos. Tá? E você vê, vocês iniciaram em 40 e terminaram em 26. 24. 24, uhum. Mas você não está contando você, Mislene. Não, 24. Terminou com 24. Uhum. Então, são 16 desistências. Uhum. Né? Tradicionalmente, é em torno mais ou menos de 50% de que tem uma sala de aula. Foi menos de 50%. Então, você vê que vocês foram menos de 50%. Então, eu considero como uma frustração minha, por quê? Porque você teve um trabalho muito árduo para conseguir, né? Para conseguir. Né? Você teve a participação dos professores, a Rosana, que é da cidade, a Rosana Branquinho. Não sei se ela está assistindo aí. Né? Mas eu postei uma foto do. Quando saiu o meu crachá do Ministério do Turismo, né? Postei uma foto no Facebook, todos os professores que foram professores nossos entraram lá para parabenizar. É, legal. O professor é engajado. A gente teve professor de inglês, a gente teve professor de espanhol, sim, de redação e técnicas de oratória, a gente teve professor de turismo receptivo, sim, de técnicas de hospedagem, de teste de gastronomia. É imenso. Atividade recreativa. Atividade recreativa. É, assim, a aba turismo é muito grande no sim, curso, né? Sim, sim. Eu fiquei extremamente chateado de ter perdido o curso. Até o Isaac era um cara espetacular. Espetacular. Eu estava na Serra da Canastra. Lá no Delfinópolis, lá na puta que pariu, longe pra caramba. Tô lá na cachoeira, assim, sentado no sol, nadando lá com os meninos e tal. Me vem um senhor, grandão, colocar a mão no meu ombro. Ô, Leandro, tudo bem? Era o diretor da ETEC de Franca. Tava lá na Serra da Canastra. Aí falou assim, o cara falou assim pra mim, assim, ó, lá na Serra da Canastra. Falou assim, ó, me dói muito o coração de ter tirado o curso técnico de pedreiro. Ele falou, não, curso de turismo. Curso técnico de pedagogia da ETEC pela segunda vez. Pela segunda vez. Nós perdemos administração, contabilidade e turismo. É uma pena. Aí a gente volta naqueles cinco pontos da estrela que eu comentei. E participação popular. Né? Participação popular é importantíssima. Exato. Ronaldo, deixa eu só falar com o pessoal aqui, porque eu me perdi. Vocês vão perdoar, gente. Se alguém ficou sem eu falar o nome, se alguém falou boa noite e eu não comentei, a gente tava tão no papo aqui que eu acabei me perdendo nos comentários. Aí eu fui clicar no celular aqui, acabei saindo fora, o comentário embaralhou tudo. Hoje eu vou te falar um negócio. Tá o celular hoje que tá me matando de raiva. Eu começou com as câmeras. Mas obrigado por todo mundo que tá assistindo aqui, viu? Fica aí, vai comentando. A gente vai sortear os dois lanches do lado do Santo Burger daqui a pouquinho. Ronaldo, a última pergunta para a gente encerrar, né? O que você, como profissional do turismo, com toda a experiência que você teve, tem que trabalhar na área pública, que é completamente diferente, né? Você teve de... Você falou assim, quando, antes de você entrar, você falou assim, nossa, isso aqui eu vou fazer. Você conseguiu colocar em prática? E o que você não conseguiu, que não teve jeito, que não deu certo colocar em prática? Bom, um dos pontos que eu não consegui colocar foi a questão legislação para o turismo. Tá? Eu fui denunciado por causa disso aí, viu? Eu dei uma ideia no conselho, um doido lá me denunciou por causa disso aí, porque eu não podia fazer isso. É. O que eu quero dizer? Eu vou dar como exemplos. Uhum. Tá? Tudo exige-se regras. Você tem regras para tudo. Para você fazer... Essa mesa... Você tem que ter as medidas. Você tem que ter as medidas, você tem que ter a regra, você tem acabamento. Como que você faz, né, a normativa para isso daqui. O turismo é a mesma coisa. Ele também tem as suas normativas. E o nosso perfil de turismo, que é turismo de aventura, é mais preocupante ainda. Uhum. Tá? É mais preocupante ainda. E aonde que eu vou chegar? Envolve muitos riscos.
Aonde que eu vou chegar? Em casos. Eu gosto sempre de vincular com casos. Você viu que eu falei de Olímpia, eu falei de Brotas, falamos de Aparecida, né? E depois eu vou falar de um outro caso internacional que, assim, é o boom do negócio. O caso. Você lembra daquela moça, dentista, foi picada por várias vezes por uma cobra? Na cachoeira. Numa cachoeira? Uhum. Pegou no rosto, tudo mais. E tudo mais. É um risco. Ela poderia ter morrido. Para quem não sabe, teve uma ocorrência em Brotas. Uma moça de São Paulo foi fazer descida lá no Rio de Brotas, Jacarepepira. Foi fazer a descida do bote. E ela veio falecer. Ela caiu do bote. O capacete chegou a abrir. Ela bateu a cabeça e morreu. Sim. Né? A agência, que era a agência receptiva lá, a agência foi à falência por conta de tanta indenização que teve que fazer. Até então, depois desse caso, Brotas criou a legislação específica para o turismo. E aonde que... Quem me apoiou, quem me ajudou nesse aspecto, foi o secretário de Brotas, Fábio. Uhum. Tá? Ajudou nesse aspecto. Então, onde que eu quero chegar nos casos? Né? Aquele ambiente é natural da cobra, não é nosso. A gente que está entrando lá. A gente que está entrando lá, correto? Uhum. A nós... como profissionais do turismo, o que nos cabe? Ter toda a preocupação com a questão de segurança. Avaliar os riscos, tratar os riscos, diminuir os riscos. Diminuir as possibilidades de risco, tudo isso. Exatamente. Daí. Então, a nós cabe isso daí. Né? E você precisa do quê? De um norte, de uma orientação. Como fazer e por que fazer e baseado em quais critérios. Uhum. Né? Em quais critérios. Infelizmente, eu não consegui, né? Colocar isso aí. Até teve uma reunião do controle que a gente discutiu muito isso, por exemplo. Eu achava interessante isso, a gente criar-se uma taxa de turismo, até eu ia pagar. Nós falamos disso. Olha, porque o homem burro, isso. Eu estava criando uma taxa para eu mesmo pagar. Nós falamos disso. Mas é porque só, se você for ver Rifaina hoje, Rifaina tem uma. O que aconteceu em Rifaina? Vamos usar outro exemplo bom na questão da legislação do turismo. Rifaina estava acontecendo o seguinte. Desciam-se vários ônibus para Rifaina, vinha gente de Uberaba, Barretos, Ituverava, Igarapava, descia aqui é tantão de ônibus. Virava aquela farofada. Só levava tudo que ia comer, levava tudo que ia beber, só largava lixo, não gastava um centavo, usava banheiro e ia embora de tarde, ficava a mula. Então Rifaina foi lá, criou uma lei, pois para você entrar com um ônibus, a van é 1.300 e o ônibus, se não estiver enganado, é 2.700. Você cria taxas. Eu queria criar uma taxa dessa em Pedregulho. Exatamente. E essa taxa seria devolvida para o Conselho Municipal Administrado diante do Funtur. E esse processo, né, você consegue também fazer um mapeamento de quantas pessoas estão vindo aqui. Exato. Você consegue analisar, né, a sua demanda. Você cria essa taxa, então você consegue fazer isso daí. Né? Então, esse é uma questão que eu não consegui implantar, infelizmente. Não tive tempo, não consegui implantar, que era importantíssimo, para não ocorrer o fato da moça da cachoeira. Uhum. Em São Roque, aquela moça que desceu de tobogã lá e veio morrer, né, para não acontecer tudo isso daí. Ter um acompanhamento da movimentação turística, uhum, né? Passar a ter uma arrecadação para que você consiga fazer um investimento, pelo menos básico. Algumas atividades. Algumas eventos, atividades, um, né? No público e tudo mais. No turismo, né? Então, isso daí eu não consegui fazer, né? Infelizmente, eu não tive o tempo para isso daí, né? Foi uma das coisas. Ver a cidade receber o título limite, né? Sobre o meu... Então, não consegui, mas é lei da natureza, o tempo passa e as... Pode ser que até o atual não tenha esse privilégio de receber o MIT. Tem muita gente que bate no peito e fala, o MIT vai sair, vai sair. Ninguém sabe quando sai. Porque você tem também, Leandro, uma questão do seguinte. Então vamos lá. A lei, né, 1561 de 15,
colocou 70, 140 e criou um ranking. Até hoje o ranking não está pronto. Não, esse ranking foi feito. É verdade, foi feito ano passado, em foi? Em 2021. 2021. Caíram-se três cidades. Poá, eu tenho anotado. E tinha também as instâncias que seriam desclassificadas, né? Não é só o MIT. Não, são as instâncias. As instâncias caíram. Uhum. As instâncias que caíram. E os três MITs mais bem classificados subiriam. E subiriam. Uhum. Tá? Que no caso, quem subiu... Tá? Não vou lembrar o nome das outras duas, eu tenho anotado, mas quem quiser... Barretos passou a ser instância. Então, deve ter entrado. Barretos assumiu o lugar. Uhum. Barretos assumiu o lugar. Né? Como instância turística. Só que veja bem. Criou-se um problema político. Grave. Como é que o governador, candidato à reeleição, vai lá e desclassifica batatais como instância que deixa de arrecadar lá 5, 6 milhões por ano? Então nós vamos entrar no caso de Poá. Quem não conhece Poá, Poá fica na Grande São Paulo, uhum, lotado de grandes empresas, uma arrecadação gigante. ICMS. Uma representação grande na receita. É um problema gigante. Ele teve um aspecto de rejeição. Porque você imagina, você tira a possibilidade de um município de receber aí 6 milhões de reais, né? Por conta disso daí. Receber 800, 600? 10% do que ele recebia? Ele teve... Né? Então, agora eu vou te falar assim, muito puxão de orelha. Qual governador vai chegar lá e falar assim, ó, o Patrocínio Paulista, o Igarapá, vocês vão ser rebaixados, agora vocês não vão ser mais MIT, Pedregulho vai entrar. Você tem essa questão política. Como que ele vai fazer isso? Você tem essa questão política. Fora essa questão política, Leandro, você tem a questão financeira. Porque se você tem possibilidade de entrar com projetos para ganhar um valor, né? E aí você tem essa flutuação de um para o outro, ninguém vai ficar satisfeito. Uhum. Ninguém vai ficar satisfeito. Né? Eu não consegui localizar, tá? Mas houve-se a informação de que tramitava na Assembleia Legislativa um projeto de lei para que aumentasse o número de cidades de 140 para 100, para 200 cidades com o título de MIT. Né? O título de MIT de todas as que atendem os requisitos, elas vão receber. Mas não consegui localizar, tá, esse projeto de lei para fazer esse processo. Aí você entra num aspecto seguinte. Vai ter verba para isso? Mais 60 cidades. E além de ter verba para isso, todas vão atender? As 200 atendem todos os requisitos? As 200 atendem todos os requisitos. Existem várias outras. Acho que falta de dinheiro não vai ser, não. Eu acho que vai ser mais. Existem várias outras. Tecnicamente falando. Existem várias outras cidades, assim como o Pedregulho está no processo, que já tiveram até a sanção. O governador sancionou, né, o reconhecimento de MIT. Então você tem esse aspecto que até que ponto você vai ter o governador vai abraçar essa briga. Vai dar, olha o comentário do Fernando Paulo aqui, ele coloca assim, enquanto o turismo for usado politicamente, podem esquecer que nada vai para frente. O turismo tem que ser administrado por pessoas técnicas e não por políticos. Sim. Que não entendem nada. Temos exemplo a começar pelo nosso ministro atual e pelo também já saiu, ninguém entende nada de turismo. É complicado. Por exemplo, eu, uma pessoa me questionou esses dias no WhatsApp, falou assim, ó, não acha que seria certo o prefeito, os dois diretores de turismo serem concursados com formação técnica e o prefeito indicar somente o secretário? Pessoal, na minha visão, é o ideal. Mas na visão política, ele vai perder dois cargos em comissão que vai ser político. Duas pessoas. Jamais vai se fazer isso. Duas a não ser que a gente tenha um prefeito que pensa tecnicamente. Duas pessoas. Então são esses pontos que eu não consegui, me frustrou, né? A própria questão do posto de informação turística, de ter uma pessoa ali
Uma estrutura? Eu vou te falar o que aconteceu. Uma decoração, um pintar. Diferente, né? É, um pintar diferente para chamar a atenção. Chamar a atenção. O cara veio de longe e falou: o que será que é isso aqui? Eu vou parar. Aqui. Tem uma placa grande lá em cima. Exatamente. Chamar a atenção. Eu vou te falar o que aconteceu comigo esses dias. Tempos atrás eu passei lá no posto de formação turista e tem um armário. Um armário grandão lá, o armário da sua época. Toda a documentação do. Está lá dentro daquele armário. Sem ninguém dar andamento, sem ninguém analisar, sem ninguém cuidar. Está lá. Infelizmente. É. E aí você me perguntou das coisas que você conseguiu. Que foi legal, né? Tu lembra do Roda São Paulo? Tá lá. Você colaborou com a gente. Tá lá. Quem fala mal de mim na prefeitura, eu tenho um documento ali da prefeitura, me elogiando, viu? Você colaborou com a gente. Eu não sei se o pessoal lembra. Né? Ônibus de dois andares. Aqui na Praça da Matriz. Na Praça da Matriz e tudo mais. O Pedregulho foi a segunda cidade. Segunda mais visitada. O roteiro da segunda mais visitada. Só perdendo para Ribeirão? Só perdendo para Ribeirão Preto foram 1.260 visitas que nós recebemos. Foi muito bacana, foi um trabalho legal. Tá? Entrou no quadro, está lá, documento do governo do Estado de São Paulo, Roda São Paulo, o último que foi realizado. Uhum. Né? Já ocorreu uma outra ocasião aqui na cidade também, mas esse foi sucesso. Foi extraordinário. Você imagina entrar ônibus, dois andares, né? E nós tivemos situações que vieram dois ônibus. Dois ônibus, dois andares. Nós tivemos situações que vieram dois ônibus. Você também participou. Né? Pedregulho participou de feiras de turismo. No estande da Secretaria do Estado de São Paulo. Uhum. Na VIRP, o Salão do Turismo. Fomos juntos para São Paulo? Não, nós fomos juntos no, na BAVE. Uhum. No Salão do Turismo eu tive o prazer de estar com meu companheiro Brocanelli, uhum, secretário de esportes. Que esportes e turismo andam juntos, viu? E foi um grande... Esporte, turismo, lazer. Foi um grande parceiro, né? Nós estivemos lá. Você teve a oportunidade de ver o mundo, né, do turismo, a divulgação do mundo do turismo. Né? De estar fazendo todo o processo do MIT, de ter feito todo esse processo do MIT. Né? Não posso ser hipócrita. Agradeço ao gestor que me deu essa oportunidade. Né? A reativação do Contour. Todo o processo do Contour que... Eu não vou falar nem reativação. Eu vou falar assim, estruturação. É diferente de reativar. Colocar ele para funcionar. Né? Material de divulgação de marketing. Né? Um vídeo com os atrativos, você também teve. Uhum. Teve a colaboração aí de mandar alguns vídeos. Né? Para quem não sabe, toda visita que eu fazia para a Secretaria do Estado de São Paulo, porque assim... Dentro da Secretaria de Turismo do Estado de São Paulo, você tem uma divisão. Né? O secretário de Turismo de Aparecida, ele entra, vai, né, sem agendar. Uhum. Ele tem porta aberta. Uhum. Aparecida, Olímpia, Brotas, Barretos, eles entram sem agendar. Chega e bate o pé na porta e passa para dentro. Nós não. Se não. Você agenda, tem, meu irmão, nem te você atende. Tem que agendar, você tem que fazer todo esse processo. E as pessoas não tiveram a informação. Eu criava kitzinhos. Tá? Com café. Com café. Com uma canequinha. Com os atrativos turísticos. Quantas vezes eu cheguei na prefeitura e você estava fazendo sacolinha para levar para a Secretaria, pra Secretaria de Turismo? Né? Essa canequinha. Também agradeço aí a vários comerciantes que colaboraram com verba, uhum, para estar fazendo essas canequinhas, né? Então, café, um DVD com os atrativos turísticos, alguns, dependendo do nível de importância da pessoa com quem ia visitar, me deslocava até lá no Empório Arueira. Uhum. Às vezes eu bancava, comprava, às vezes o Mauro cedia por cortesia, né? Então, eu levava tudo isso daí. Mas as pessoas não têm... Esquecer. Não tem essa o fazer toda a questão do mapa do turismo brasileiro. A implantação de Pedregulho no mapa do turismo brasileiro em 2017 e em 2019, no qual
se criou a região turística do Lagos do Rio Grande, né? E todos os colegas, diretores e secretários das cidades, né? Uma reunião aqui em Pedregulho, me nomearam como interlocutor estadual. Eu era o interlocutor estadual e representava toda uma região turística. Alto, e fiz... Não, Lagos do Rio Grande. Lagos do Rio Grande, né? E fiz todo o processo de inclusão de todas essas cidades no mapa do turismo brasileiro. Toda a documentação vinha para mim, todo o sistema era eu, Você que abastecia, era tudo eu que colocava. Que é o... A maior região turística na época. Era, né? A gente. Era a gente, 16 cidades. Né? Como eu falei, o interlocutor, toda a demanda do Estado de São Paulo caía para Pedregulho, né? Para nós, e eu passava para todos os colegas da região, né? A briga que foi, uma eterna briga no posto de informação ao turista e o conjunto turístico ali dos quiosques, né? Uma obra que ficou muito tempo parada. Quantas e quantas vezes ou eu me desloquei sozinho, ou eu me desloquei com o gestor municipal, ou eu me desloquei com a assessoria jurídica. Com o Luizinho também, você foi? Com o Luizinho e tudo mais, né? E tá lá, né? O curso da ETEC, né? A questão de formação que vocês fizeram. E algumas coisas que às vezes as pessoas nem lembram. Você chegou a ver um outdoor de Pedregulho, eu na ia, Cândido Portinari? Eu ia chegar nesse ponto. Quem está assistindo a live tem noção de qual foi a única cidade não mítica que tinha um outdoor na rodovia? Do governo do estado de São Paulo, numa rodovia, né? Pedregulho. A única cidade que não era mítica. A única cidade que não era MIT, que teve uma página inteira de publicação no jornal Estado de São Paulo, uma página inteira. Uhum. Né? Uma única cidade que não era participante do MIT e que estava na revista de bordo da Gol, uhum, e na revista de bordo Viagens de Turismo. A revista Viagens de Turismo. Isso. A única cidade que não tinha. Então são essas coisas aqui que a que conquista... Que valeu a pena? Você acha que valeu a pena? Valeu muito a pena. E eu vou te falar uma coisa, Leandro. Não foi uma conquista só minha. Foi uma conquista de várias. Do município. De várias pessoas. De várias pessoas. Né? Eu não consegui fazer, né, solo. Foram vários colegas, foram várias pessoas... que de uma maneira ou outra contribuíram, né, para que a gente conseguisse esses pontos que eu relatei aí para você. Então vou... E que alguns comentários por desconhecimento, né, maldade, né, vieram ser expostos. Eu sou assim, eu sou mal educado. Eu sou extremamente mal educado. Já fui, esses dias eu cheguei num lugar público e a pessoa falou assim: nossa, acho que agora as coisas vão sair, porque você é tão mal educado, você fala as coisas na frente das pessoas. Escutei isso aí de um funcionário público. Mas tá bom. Então, assim, ó, um comentário que surgiu aqui da Margarete Machado. A Margarete colocando assim: ó, parabéns pela sua ética, né, de expor os fatos sem precisar falar mal de ninguém. E tem muita gente em Pedregulho que expõe fato falando mal das pessoas. Não é, por exemplo, assim, eu tenho total direito, não, de chegar no secretário Ronaldo Gaspar e criticar o trabalho dele de uma forma técnica. Sim. Ronaldo, isso, eu não acho correto. Só que eu não tenho direito nenhum de chegar na pessoa Ronaldo Gaspar, não no secretário, e falar assim: ó, você não fez nada porque você não sabe fazer. É. Eu não tenho esse direito, né? Até que se eu tivesse o direito, não seria certo fazer. Exatamente. E tem exatamente. Gente em Pedregulho que faz esse tipo de coisa. É. E a gente vê isso se repetindo há anos e anos e anos, e a coisa não muda. Outra coisa importante aqui, nós estamos... Deve ter passado, não sei, deixa eu ver aqui. Vamos comentar, né? Até agora, 700 e mais. Abre outra aqui.
O sinal que o pessoal está gostando. Está gostando, né? A live está indo embora. Graças obrigado, a Deus, pessoal. Graças a Deus está indo embora. Deixa eu só abrir aqui de novo. Hoje eu fiquei um pouquinho com medo, cara, da live. A internet estava ruim, não carregava nada. Eu falei, meu Deus do céu, hoje vai dar zebra essa live. E graças a Deus rendeu até agora. Mas deixa eu abrir aqui para ver quanto. É 740 comentários. Bacana. O pessoal está gostando, está acompanhando bastante. Bacana. Uma coisa que eu queria, para a gente encerrar. Quais são os seus planos para o futuro no turismo? Além de você já estar você pensa assim, por exemplo, surgiu um convite aí. Ronaldo, você quer abraçar de novo a Secretaria de Turismo? Topa ou não? Você acha que vai ficar só na iniciativa privada mesmo? Leandro, por enquanto eu estou na iniciativa privada, mas eu tenho carinho por Pedregulho, tá? Gosto da cidade, tenho amigos aqui. Tenho casa na cidade. Minha filha nasceu na cidade. E eu gostaria de ver a cidade, tá, sendo considerada um caso de sucesso. Né? Como esses outros que a gente citou. Gostaria de ver a cidade. Falar que não, de maneira nenhuma, eu penso, seria uma banalização minha. O que eu preciso é condições de trabalho. Tá? Esse é o fator principal. Esse é o fator principal que pode mover, né, um possível retorno meu ou não. Né? Eu acho que nas condições de trabalho passa muito pela parte, né, de orçamento. Né? Vou pegar aí os últimos orçamentos da Secretaria de Turismo e Trabalho, que é importante dizer isso, o secretário de Turismo e Pedagogia responde por geração de emprego, né? Ainda responde. Você olha lá o orçamento, ele dá risada. Não dá. Eu não vi. Mas é o mesmo que quando você estava lá, não mudou nada. Então, assim, é de dar risada porque o que você faz hoje sem dinheiro? É. Você só reza sem dinheiro. Nada mais você faz sem dinheiro. Para comer você tem que ter dinheiro, para respirar você tem que ter dinheiro, para se vestir você tem que ter dinheiro. Tudo você tem que ter dinheiro. Então, para investir no turismo, você tem que ter dinheiro. Se exatamente. A gente não tiver, não adianta. Não tem dinheiro. Essa é a principal condição. E enxergar lá na frente. Visão. Eu falei, né, que eu iria tocar num caso de sucesso. Eu vou tocar numa situação, tá? Falar de um visionário. Uma pessoa que se chamava, né, falecido, Walt Disney. O dono desse menino aí. Walt Disney. Walt Disney, ele criou a Disneylândia. Para quem não sabe, Disneylândia fica em Los Angeles, na Califórnia. Do outro lado dos Estados Unidos. Né? Costa Oeste. Walt Disney, com a visão dele, ele foi para a costa leste, estado da Flórida. Quem não conhece lá, é brejo. Tá? É pântano. E comprou uma fazenda, que é conhecida como Lake Buena Vista. E tirou o jacaré. 35 mil hectares. Gigantesco. Pagou num preço baratíssimo. Que era brejo e água. E falou assim, eu vou criar o maior complexo de parques e turismo do mundo. E ali ele começou a construir. Kindle, Epcot, Hollywood Studios e Animal Kingdom. Tu sabe quanto que ele gera de dinheiro ano? Cara, deve ser algo, eu não faço ideia, mas deve ser algo exorbitante. 23 bilhões de dólares. Exclusivamente com turismo. Mais de 100 milhões de reais. 100 bilhões de reais. Exatamente. Quanto que ele gera de emprego ali? E ali, Leandro, você vê jovens, meia-idade,
Idosos. Gente de cadeira de roda. Trabalhando. Trabalhando. Trabalhando no parque. Não tem né? Assim, uma distinção, discriminação. E uma movimentação na cidade. Inteiro. Ele criou um estado inteiro ali. Então, onde que eu falo? Visão, querer, interesse, o Pedregulho vai estar lá dentro de um caso de sucesso. Deus te ouça, viu, Ronaldo? Ronaldo, antes de eu te agradecer, gente, né? Tá? Não, vamos te agradecer, bem, senão se não finalizar, fazer o sorteio, o povo vai embora. Primeiramente, eu queria te agradecer por ter participado aqui. A gente está com 2 horas e 15 minutos. Tá? A gente teve um probleminha técnico mesmo, mas conseguiu organizar e fomos até o final. E te agradecer por ter vindo, né? Obrigado. Há um certo tempo a gente vem. E obrigado falando, pelo convite, né? A gente vem falando no WhatsApp tal, e a questão da agenda agora também, você trabalhando fica complicado, porque está em Ribeirão e tudo mais. Mas agradecer a você, agradecer pelas palavras, né? Eu sabia, já tinha essa certeza, lógico, o Ronaldo é uma pessoa extremamente educada, né? Diferente de mim, que eu falo muita coisa. Às vezes até sem pensar, mas falo a verdade, né? O Ronaldo é mais educado, mais culto do que eu, bem mais inteligente do que eu, vamos falar assim. Mas obrigado por você ter participado. Eu que agradeço. Agradeço aí a todos que estão comentando, que estão falando, mandaram que fizeram comentários, que fizeram perguntas, né? Que dedicaram o seu tempo aí para estar vendo esse bate-papo nosso de turismo. Tenho um recado para dar para todos. Acreditem no turismo. Eu falo para todo mundo, a única saída viável economicamente para o Pedregulho se chama turismo. Se chama turismo. Se chama turismo. Né? Acreditem, né? Participem, né? Incentivem. Cobrem. Né? Para que a coisa aconteça, para que Pedregulho passe a ter o direito do secretário chegar na Secretaria do Estado de São Paulo sem agenda. E abrir a porta e entrar para dentro. E todo mundo vai abrir a porta. É a participação da população, né, que vai fazer com que tudo aconteça. Show de bola. Vamos lá para o nosso sorteio agora? Deixa eu só me organizar aqui. Vai falar para mim, deixa eu carregar aqui. Você vai falar um número para mim? Peraí. Você não pode falar o número 1, porque o número 1 é o nosso comentário fixado, né? Falando quem é o entrevistado e tudo mais. Eu deixei ele fixado hoje para não esquecer. Você vai falar para mim de 1 a 700 e... Até 700... Até 776. 699. Beleza. O computador tá de mal de você, não, né? Não, eu tô achando que tá, viu? Porque, pelo amor de Deus, o que é isso? Agora foi. Henrique Branquim. Henrique Branquim ganhou o sorteio. Henrique, sei que você está assistindo aí, você acabou de marcar mais um comentário aí. É só você entrar em contato comigo ou pelo Facebook ou pelo WhatsApp, a gente organiza lá para você, tá? Eu mando lá pro povo, faz o lanche para você. É o melhor lanche da cidade, Santo Burger. Assim, ó. Gente, não tem comparação. Você compra todos os lanches da cidade, vai lá e compra o Santo Burger, vocês vão ver a diferença aqui. A carne, o ponto da carne. Vocês estão achando que essa barriguinha aqui É investimento. Eu tô investindo em mim mesmo. É investimento. Mas é isso aí. Agradecer a todo mundo que participou aqui. Uma live sensacional. Uma live bastante técnica na questão do turismo. A gente discutiu as questões técnicas. Também a gente tem que entrar no tema política, porque infelizmente o turismo ainda é dependente ainda. Tem a parte do poder público que é gerido por políticos, que a gente Sim. precisa entrar nessa parte. Não tem como. Se fosse só... E é importante, é a estrela. É a estrela, né? Tem que ter essa participação do governo, né? Ronaldo, obrigado. Posso falar o último comentário? Claro. Quero parabenizar todos os patrocinadores desse podcast.
Nós estamos precisando de mais, pelo menos uns 15. Que eu quero encher essa tela de patrocinadores. Que apareçam mais patrocinadores. É o início de um mecanismo de divulgação de um setor muito importante e que vai dar frutos para a cidade. Se Deus quiser. Parabenizar a todos aí. Obrigado, gente. Obrigado a todos vocês. E até semana que vem. Semana que vem nós temos Flávia Lanche aqui com a gente, certo? Vamos falar um pouquinho da mulher no agronegócio, do agroturismo, também do turismo rural, que ela faz muito também, das ações sociais. Não perca semana que vem. Viu? Semana que vem tem outro brinde especialíssimo. Valeu, gente. Obrigado e até a próxima.